Autoridades presentes, senhoras e senhores, bom dia, sejam muito bem-vindos. Nos termos do regimento interno do Poder Legislativo Catarinense, estamos dando início a esta audiência pública requerida pela Excelentíssima Senhora Deputada Estadual Luciane Carminati, através da Comissão de Educação e Cultural, e o Excelentíssimo Senhor Deputado Estadual Camilo Martins, aprovada pela Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Esta audiência tem por objetivo debater a execução e a proposição de adequações do programa Universidade Gratuita. Também tem por objetivo garantir um espaço para a exposição de demandas geradas com a implantação do programa, assim como permitir ao Parlamento Catarinense o exercício de monitoramento, de debate e de compreensão das ações realizadas pelo Governo do Estado de Santa Catarina. E pelas instituições do sistema ACAF na implantação e adequações do programa neste período. Para compor a mesa de autoridades, convidamos neste momento a excelentíssima senhora presidente da Comissão de Educação e Cultura da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, deputada estadual Luciane Carminati. Convidamos também o Excelentíssimo Senhor Presidente da Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado Camilo Martins. Convidamos para compor a mesa o Excelentíssimo Senhor Coordenador da Frente Parlamentar em Defesa das Universidades Comunitárias, deputado estadual Napoleão Bernardes. Convidamos também a senhora presidente da Associação Catarinense das Fundações Educacionais, professora doutora Luciane Bisognin Sereta. Senhor diretor de Planejamento da Secretaria de Estado da Educação de Santa Catarina, Marcos Roberto da Rosa, neste ato representando o excelentíssimo senhor secretário de Simadon para representar neste momento. Convidamos também o senhor coordenador do Centro de Apoio Operacional da Infância, Juventude e Educação do Ministério Público de Santa Catarina, Éder Cristiano Viana. Convidamos o senhor presidente da União Catarinense dos Estudantes, Natan Luiz Heck. E, por fim, convidamos a senhora pró-reitora de ensino da Universidade do Estado de Santa Catarina, Gabriela Magher. Neste momento, registramos e agradecemos a presença das seguintes autoridades que se apresentaram ao nosso cerimonial: Magnífico reitor da Uni Unidade Central de Educação, FAEM Faculdade, Leandro Sorgato. Registramos também o magnífico reitor da Universidade do Panalto Catarinense, professor Caio Henrique Coelho do Amarante. Registramos também a senhora vice-reitora eleita da Universidade do Estado de Santa Catarina, professora Claryley Bier. Registramos também o senhor auditor fiscal do Tribunal de Contas de Santa Catarina, Leandro Gaudêncio registramos também o senhor coordenador estadual do sindicato dos trabalhadores em educação na rede pública do ensino do estado de santa catarina evando Escadroli. a cadrole desculpa registramos também o senhor presidente da associação das faculdades particulares césar augusto lunkes registramos o secretário executivo da associação catarinense das fundações educacionais paulo ivo kentoff Registramos o senhor membro do Conselho Estadual de Educação de Santa Catarina, Natalino Unguiani. Convidamos a Excelentíssima Senhora, neste momento, deputada estadual Luciane Carminati, proponente desta audiência pública para a abertura oficial e a presidência dos trabalhos. Bom dia. Bom dia a todos e todas, bom dia. Eu quero cumprimentar cada um que está aqui, cada uma. Presencialmente e também que estão nos acompanhando né, de forma online. Eu sei que tem muitos estudantes. Agora recebi reitores também pedindo link para acompanhar a audiência de forma online. Então, agradecer a todos que estão acompanhando esta audiência. Agradecer eh, a todos os membros da mesa, em nome da Gabriela, que representa o professor eh, Magnífico Reitor Dilmar Bareta nos mandou mensagem também dizendo que estava mandando uma comitiva de representação da UDESC em função de compromissos assumidos. Eu quero agradecer muito meu colega. Né? É, só faltou Marcos Vieira aqui né, para a gente retomar o, o trio, o trio que, no ano passado, fez várias, enormes, grandes. Até no sábado e domingo nós fizemos reunião sobre universidade gratuita. Né? Nós trabalhamos muito, então a gente tem responsabilidade também sobre isso. Agradecer muito, Camilo. E o Camilo, olhem só vocês. Ele apresentou um requerimento, aprovou na comissão de Constituição e Justiça. Não falou comigo e eu não falei com ele. E eu fiz a mesma coisa, só que eu fiz um pouquinho antes, né? Um dia antes. Aí eu já tinha marcado a audiência. Aí quando eu vi, eu liguei para ele. disse: "Ô, oh, Camilo, mas dá para fazer duas, né? Então tá aqui, né? CCJ, educação e cultura juntos também. Muito obrigada aqui, colega. É, também quero agradecer o coordenador da frente, frente fórum parlamentar das comunitárias, né? O deputado Napoleão ele já volta, ele só teve que atender uma pessoa e depois ele retorna e fica até o final. Pediu que a gente justificasse também. Agradecer muito à professora a doutora Luciane. É, Sereta, que representa nesse ato o Sistema CAF, todos os reitores e reitoras, junto com o professor Caio, que também aqui está, né, vice-presidente. É, agradecer pela oportunidade de estarmos é, conversando. O Marcos, que representa neste ato o professor Simadom O Éder, coordenador do Centro de Apoio Operacional. Doutor Éder, muito obrigado em nome do Ministério Público. É, e também agradecer ao Natan, que representa neste ato os estudantes agradecer a um pesque que se faz presente em nome do Sorgato toda a direção é, quero aqui só combinar com vocês um pouco a dinâmica a, desta audiência para que todos possam entender como que vai se dar bom nós atrasamos um pouquinho em função do trânsito que acabou dificultando de algumas autoridades chegar no horário então nós temos cinco para as onze a nossa intenção é uma audiência de um teto de duas horas. Pode ser, se a gente terminar antes, tudo bem. Mas esse é o teto. É, nós vamos fazer uma apresentação inicial. Eu farei em nome do histórico até chegar nesse momento para situar as questões. O deputado Camilo faz a sua manifestação. Os deputados que vão é, é, também participando, o Deputado Napoleão retorna também faz a fala. Todos os membros da mesa, tempo limitado, é, e depois a gente vai abrir para as falas de vocês. Quem mais quer se manifestar, apresentar propostas, ideias, questionamentos, sugestões, né? E também o público que está online pode também se manifestar, inclusive no registro é, taquigráfico na ata oficial que sai dessa audiência. A gente sempre anexa os comentários que vêm também de forma virtual porque acaba virando um documento oficial da Lesc. Tudo bem entendido? Então esse será o nosso a nossa ideia geral. E eu quero apresentar a vocês é, um pouco esse histórico aqui. Conseguem colocar da apresentação? Então quem está na mesa vai ficar um pouco difícil aqui mas hum, todo mundo está tá vendo, né? Precisa apagar a luz? Não, né? Não, não precisa. Então o programa Universidade Gratuita. Qual é o histórico dele? Eu não consigo passar por aqui, vocês vão ter que passar por aí, né? Então 29 de março, o deputado Napoleão faz o lançamento do fórum em defesa das universidades comunitárias, coordenado então pelo nosso colega aqui na assembleia. Pode passar. Em 4 de maio, o governador apresenta o projeto aos deputados num café da manhã na Casa da Agronômica. No mesmo dia, como presidente da Comissão de Educação, nós já fizemos um ao vivo, porque todo mundo queria saber como que seria esse programa, então as ideias iniciais no dia 16 de maio é a entrega do projeto de lei de criação do programa Universidade Gratuita, o governador entrega oficialmente ao presidente desta Casa. Ainda em maio, nós três deputados, deputado Camilo, representando a comissão, como presidente da Comissão de Constituição e Justiça, Deputada Luciane, representando então aqui a Comissão de Educação, e o deputado Marcos Vieira, Comissão de Finanças. Nós somos designados para coordenar todo o processo. Dia 20 de junho, reunião extraordinária da Comissão de Educação, com a presença do Governador, dos deputados, das universidades comunitárias e privadas. Quero ressaltar que foi o único debate público sobre o projeto. Então é, foi bem importante aquele momento, muito necessário, mas penso que também foi um projeto de lei aprovado é, bem rápido, né, pela magnitude que ele tem. Por isso que é necessário, inclusive, esse momento de escuta. Pode passar. 23 de junho, mais de 150 emendas do Programa Universidade Gratuito né, são apresentados incluindo é, a alteração na Constituição que é a proteção aos 25% da educação, porque nós tínhamos um artigo que dizia que, no mínimo, 5% deveria ser investido em bolsa estudantil. Ora, se é no mínimo 5, pode ser 10%. Né? E aí significa que a educação básica fica comprometida. E eu quero dizer que o governador sempre disse que não iria mexer nos 25% da educação. Esta foi a fala dele. Então, o que nós traduzimos foi. Uma PEC de nossa autoria aprovada pelos 40 deputados, colocando isso no texto da lei estadual, a proteção ao recurso da educação básica. Está aqui o Sinti, né acompanhou todo esse debate. Pode passar. Dia 5 de julho, a apresentação do relatório conjunto aos projetos que tratavam da universidade gratuita, com vista coletiva aos deputados, exceto a PEC, que é. Proposta de emenda constitucional, que foi ao plenário no mesmo dia. Nós votamos primeiro a PEC, né, para depois votar, então, a legislação da Universidade Gratuita. Ok. Então, dia 5 de julho, a PEC garantindo, está né, aqui a aprovação dos 40 deputados. Foi, é uma, uma, foi uma aprovação relativamente tranquila, construída com o governo. Construída com as universidades privadas e também com as universidades comunitárias. Aqui nós não tivemos adversários nesse debate, é importante que se diga isso. Todo mundo abraçou o entendimento de que o papel do Estado é cuidar da educação básica, ensino médio, sobretudo. Dia 10 de julho, então, reunião decisiva com o governo e os presidentes das três comissões para discutir a retirada do projeto da contrapartida em que as universidades particulares e a CAF devem financiar cursos transitórios com itinerários formativos para alunos do ensino médio. Essa foi uma tratativa, sobretudo, com a Secretaria de Estado da Educação, que tinha no texto da lei a responsabilidade dos itinerários do ensino médio para as, as comunitárias. Então foi avançado também nesse sentido, ok. Dia 11 de julho do ano passado, a Universidade Gratuita é aprovada em plenário. Dia 12 de dezembro, a CAF apresenta o balanço dos primeiros meses do Programa Universidade Gratuita neste, neste espaço aqui. Foi apresentado o relatório, é, os números com a, a partir do fórum que o Napoleão preside, né? Então, também bem importante. E no dia 19 de dezembro, nós aprovamos projeto de lei que limita as bolsas da Universidade Gratuita ao ensino presencial. Foi um marco né, por entender que dinheiro público deve ir para o incentivo ao ensino presencial e não EAD. Bom, de lá para cá nós tivemos dois decretos regulamentadores e o último decreto, o decreto estadual 450, que é agora do final de janeiro de 2024, ele alterou partes do decreto 219, que é o primeiro decreto o que regulamentou todo o programa. E aqui tem três questões que nós resumimos aqui do decreto, porque o decreto ele é muito extenso, né? Tem muitos artigos e nós resumimos. O EAD, como eu já mencionei. É, os estudantes contemplados no Unidu poderão manter as bolsas até o final da graduação. Aqui tem uma questão que é importante se diga. No texto original que nós apresentamos, os estudantes do Unidu poderiam permanecer naquele semestre, certo? Depois zerava praticamente e os estudantes que tinham bolsas parciais do Unidu eles precisam disputar as bolsas da universidade gratuita. Esse decreto faz uma alteração: ele permite que os estudantes possam optar por permanecer no UNEDU até o final da sua graduação. O que acontece com isso? Acontece que reduz drasticamente o número de novas vagas da universidade gratuita. Então, você tem um universo de quase 30 mil estudantes, mas não são vagas novas 100%. Por isso que todos os deputados estão recebendo muitas reclamações de estudantes que têm a expectativa de serem beneficiados, contemplados e que, no final das contas, não tem porque tem os das graduações em andamento. E eu não estou aqui fazendo juízo de valor, dizendo que está errado, porque quem está na universidade... Também quer concluir a sua universidade com um bolsa que tinha. Então, não é essa a questão. A questão é como que a gente informa, comunica e não cria falsa expectativa de que terá um grande número de estudantes atendidos, o que não é real. A gente precisa ser honesto nisso. Então, essa é uma questão que está colocada hoje e os deputados estão sendo muito questionados em relação a isso. E, e o terceiro ponto do decreto, que é a alteração na fórmula de cálculo e nos requisitos do índice de carência, tem uma situação provavelmente ele está nos acompanhando aqui, que nos mandou inclusive documento dizendo o seguinte: é, na renda bruta, se a, uma pessoa ganha cinco mil reais na renda bruta, talvez ela fique fora do bolsa. Só que a renda líquida, tirando impo só o imposto de renda e INSS, reduz drasticamente a renda bruta dela. Isso pode ser um agravante de impedir seu filho de estudar. Então veja como é, a gente precisa ter responsabilidade sobre esse debate aqui. E eu quero terminar essa, essa prime esse primeiro apanhado para dizer o seguinte: que bom que nós temos programas ao longo das, das últimas décadas em Santa Catarina que fez com que o nosso estado fosse o segundo no país com o maior número de estudantes no ensino superior nesta faixa. De idade. Que bom, ótimo, é dinheiro público, é um excelente investimento. Mas a gente precisa ter muita responsabilidade sobre o futuro do programa, sobre os investimentos necessários e sobre as expectativas das pessoas. Então, esse é o objetivo aqui: que a gente tenha um, uma audiência muito uh, responsável. Não é de jogar fora o programa, nunca foi esse o objetivo. Não é de dizer que o governo está errado, onde já... não é isso, não está esse debate colocado. É um... é... Nós não temos um ano de programa, então significa que ajustes são necessários para aperfeiçoar e para que aquele aluno que não é da medicina, que pode ser da história, que pode ser da pedagogia, que pode ser da enfermagem, que pode ser da administração, tenha o mesmo direito à bolsa do que aquele aluno da medicina que hoje está levando 55% de todas as vagas. Então esse é o debate que a gente quer fazer. Como que a gente estrutura universidades que tenham no seu, na sua composição a ideia do que é uma universidade? Isso a gente discutia nas reuniões. Universidade não é uma área do conhecimento humano. Universidade é, é o universo, portanto, exatas, humanas, linguagens, saúde, todas precisam ter alunos, ter, estarem presentes nos nossos nos nossos nas nossas instituições então eu, eu fui um pouco extensa aqui peço desculpas mas é para a gente se situar em todas as questões aqui que são necessárias de aprofundamento ok bom feito essa apresentação aqui eu vou passar a palavra ao Camilo nosso presidente da Comissão de Constituição e Justiça bom dia a todos Quero aqui cumprimentar a deputada Luciana Carminati já fazer um agradecimento aqui pela nos autorizar a fazer essa reunião em conjunto, até para facilitar os trabalhos dos deputados, mas também de todas as pessoas que estão diretamente ligado, pessoal, os reitores, o pessoal do governo, é, e quero fazer um cumprimento geral a todos vocês em nome da, da nossa reitora Luciane Cereta, que é uma incansável aqui na Assembleia Legislativa em busca desse grande programa que foi realizado no Estado de Santa Catarina. É, o que é bom nós ter uma deputada professora que ela já traz um um apanhado geral que facilita o trabalho de todos nós eu vou tentar ser muito breve aqui porque a Luciane já praticamente expôs tudo o que é necessário a nossa ideia e eu como presidente da comissão de constituição e justiça tem alguns projetos em tramitação que quero fazer algumas adequações alguns ajustes a esse programa que como falou a deputada Luciane é um grande programa mas ele carece de melhorias, de ajustes, e é isso que a Assembleia Legislativa, que é o seu dever, ouvindo a sociedade catarinense. A gente está recebendo muita, muitos alunos aqui nos cobrando, porque criou-se uma grande expectativa, e muitas vezes essa expectativa está gerando hoje frustração. E nós queremos, de forma muito democrática, ouvindo é, todos através dessa audiência pública. Para que possamos achar o melhor entendimento e que esse programa se perpetue ao longo dos anos, porque eu não tenho dúvida é, que esse programa é inovador, sim, mas ele vai já melhorar Santa Catarina, que já é um dos melhores estados do Brasil, porque educação sempre é um grande investimento e a gente não pode abrir mão de sempre essas adequações. O deputado Napoleão, que está chegando aqui, quero cumprimentá-lo e dizer que é um grande defensor desse programa. E também é um propositor de, uma, de uma, algumas alterações através de um projeto de lei, por isso que nós estamos nessa manhã. Então é, queremos aqui hoje é, sairmos daqui com bastante dúvidas esclarecidas e que a gente possa, né, deputado Napoleão, é, adequar da melhor maneira possível esse programa que vem revolucionando a educação de Santa Catarina, mas nós, enquanto deputado que viajamos muito, estamos recebendo pressão de tudo quanto é lado de alunos que aguardavam ansiosos uma bolsa e muitas vezes não foram contemplados e nós temos que do melhor maneira possível achar algumas soluções para esses programas. De mais a mais agradeço, vamos estar aqui debatendo esse nessa audiência pública a melhor solução para esse programa Universidade Gratuita de Santa Catarina. Muito obrigado, deputada Luciane. Obrigada, deputado Camilo, eu passo já a palavra o nosso coordenador do Fórum das Universidades Comunitárias, deputado Napoleão. Bom dia, nossa querida presidente da Comissão de Educação da Assembleia Legislativa, uma referência nesse tema, a deputada Luciane, por quem temos extremo carinho, respeito e admiração. Nosso querido presidente nos preside na Comissão de Constituição e Justiça, deputado Camilo, é uma honra ser presidido por vossa excelência. Cumprimentar a reitora Luciane Sereta, cidadã catarinense, uma querida amiga. Mas, acima de tudo, uma excepcional profissional da educação, uma, uma reitora de excelência e que representa o conjunto dos reitores das universidades comunitárias catarinenses, um modelo exitoso, um modelo pioneiro, um modelo de vanguarda e um modelo que é referência de muita inspiração e de muito orgulho para Santa Catarina. Portanto, em nome da nossa querida reitora Sereta, esse externar de reconhecimento, de gratidão, de admiração, ele é compartilhado por todas as universidades comunitárias do Estado de Santa Catarina. A Secretaria de Educação, o Ministério Público, a todas as instituições aqui representadas, as demais universidades públicas e privadas que também são representadas e fazem parte do grande conjunto do sistema universitário catarinense e que é um modelo para o Brasil e que é uma referência em todos os seus aspectos. Numa brevíssima, mas muito brevíssima mesmo, porque o objetivo é ouvi-los. Mas numa brevíssima linha do tempo, houve um momento em Santa Catarina de que a única oportunidade para o ingresso no ensino superior era via Universidade Federal de Santa Catarina, sediada em Florianópolis, concentrada na capital. Aquilo, é óbvio, cerceava, limitava, proibia a possibilidade de muitos catarinenses até cogitarem estar no ensino superior. Porque não era só a barreira do vestibular, mas era a barreira geográfica. A barreira da distância, a barreira financeira, porque ainda que a universidade fosse pública e gratuita, o deslocamento não é, a moradia não é, o estar longe da família não é, implica gastos e implica, portanto, isso é, na linha da história, algo relativamente recente 50, 60 anos isso é ontem. Então, ontem, em Santa Catarina, quem não fosse geograficamente vinculado a Florianópolis tinha, inclusive, uma dificuldade de acesso e, portanto, uma grande. Possibilidade de estar impossibilitado de cursar o ensino superior. Houve mais tarde um movimento da Universidade Estadual de Santa Catarina, UDESC, que nos orgulha, que nos inspira, que é uma referência, que tem curso de excelência. Mas o modelo público, único e exclusivamente, ele não dá conta do recado. Há muito mais demanda por vagas do que capacidade de oferta no sistema universitário público do Estado de Santa Catarina, seja federal, seja estadual. E aí, nesse meio tempo, surgem as universidades comunitárias. Que permitiram uma descentralização e uma capilaridade em relação ao Estado. E se Santa Catarina tem um grau de desenvolvimento, como é, relativamente homogêneo, óbvio que há diferenças, mas, na média, aqui há um minimizar das diferenças regionais, até porque esse modelo comunitário de ensino, através das universidades comunitárias, permitiu, nas respectivas regiões e antenada antenada às vocações regionais, a possibilidade de daquelas pessoas, daquelas determinadas regiões, fazerem ah, o seu ingresso num curso superior. Então, hoje nós temos um sistema comunitário de ensino superior premiado pelo Estado de Santa Catarina. E o Estado cresceu, se desenvolveu e é óbvio que também as comunitárias, sozinhas não davam conta do recado em termos de oportunidades de vagas, em termos de cobertura de espaço físico. E aí, num determinado mo modelo e momento do Brasil, surgem as universidades privadas cumprindo um papel também social muito importante, muito significativo de ampliar ainda mais essa cobertura e democratizar ainda mais a condição de acesso ao ensino superior. Então Santa Catarina tem um modelo bastante rico, bastante vasto, e como dizem os mais jovens, cada um no seu quadrado, cumprindo o seu papel. Dentro do seu propósito, mas acima de tudo com um senso de responsabilidade. Vem a linha de corte e é o momento que nós chegamos, em que a questão financeira, o pesar no bolso, passou também a limitar a possibilidade de muitos sonharem com o curso superior. Alguns, portanto, nesta condição nem chegam a, a, a cogitar sonhar fazer uma faculdade, e aí é muito triste, né? e aí isso traz reflexo até para o ensino médio. O ensino médio eventualmente se torna menos atrativo porque muitos jovens não têm a perspectiva né, de estar numa faculdade pela limitação financeira, isso acaba gerando consequência até na própria evasão do ensino médio. Faço um parênteses é, para a iniciativa exitosa é, e que sai exitosa, mais vanguardista do governo do estado, de acoplar o ensino técnico ao ensino médio e, portanto, torná-lo mais atrativo no sentido do passaporte para oportunidades de mercado de trabalho. E mesmo com o ensino técnico, lá na frente poder sonhar com o ensino superior, até com mais maturidade de mercado para saber qual curso seguir. Mas, independente disso, o fato é que, hoje, muitos escolhem o curso não pela vocação que tem, um curso superior, uma faculdade, uma graduação, não pela vocação que tem, pela profissão que quer ter de verdade, mas pelo que o bolso pode pagar. E aí, a gente está gerando um profissional frustrado, um profissional triste, um ser humano, na verdade, frustrado, um ser humano triste que vai estar na profissão que não é a profissão do sonho. Isso limitado pela impossibilidade do pouso. O sistema unido cumpre e cumpriu um papel importante, mas a posição do governo foi pela universidade gratuita. Então, na verdade, foi uma posição de governo. E nos chega esse projeto na Assembleia Legislativa. E aí eu destaco aqui um papel proeminente do presidente Camilo na Comissão de Constituição e Justiça. Que foi o relator da matéria no âmbito da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado Marcos Vieira, que foi o presidente e relator da matéria no âmbito da Comissão de Finanças, e a deputada Luciane Carminati, que foi a presidente e a relatora dessa matéria no âmbito da Comissão de Educação. Na verdade, o projeto chegou, né? foi colocado no colo né? e o nó tinha que ser desatado. Né? E aí houve um esforço muito grande do conjunto das universidades e do conjunto do Parlamento é, para aperfeiçoar e lapidar aquilo que chegou. Eu lembro como se fosse hoje era um domingo dia das mães, né? E a deputada Luciane ao invés de estar recebendo a sua família na sua casa, né? Com alegria de domingo, estava numa audiência pública virtual num domingo, né? Em que eu não estava com a minha mãe, o Camilo não estava com a mãe dele e a Luciane não estava podendo receber o abraço dos seus filhos porque a reunião foi na hora do almoço. Só para vocês notarem a que ponto a gente chegou. Isso, isso é verdade e isso aconteceu. E sem falar do esforço, seja das, das privadas, das comunitárias, e alguns nós foram sendo desatados. E a política, no bom sentido da palavra, política com P maiúsculo, é arte do possível. É arte do possível. Existe o ótimo, existe o ideal e existe aquilo que é possível. Então, cada um aqui dos atores envolvidos abriu mão de, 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 determinados, de ter, determinados fatores que acreditava. É, para que se buscasse o senso do possível. E isso foi o resultado do primeiro texto. E avançou muito no primeiro texto. Havia uma preocupação inicial. Vai tirar recurso da educação básica? E aí teve uma luta firme. Não, tá na Constituição. Isso não mexe nos 25% da educação. Pá! Aí o segundo entrave. Vai tirar o dinheiro, então, da UDESC? Não, fizemos uma força-tarefa. Tá assegurado a UDESC. Pá! Mas precisa ter o ensino técnico. Tá lá o ensino técnico. Não, mas privadas e comunitárias, como é que fica essa proporção? Né? Enfim, se chegou a um, a um denominador mais ou menos comum daquilo que foi possível. Uns com uma posição, outros com outra. E, no geral, foi aprovado quase que por unanimidade. Foi 38 a 2? 38 a 2. Óbvio que dos 38, alguns acreditavam que o texto devia ser mais assim, outros mais assado. Para mim, o texto tinha que ser outro. E votei a favor. É, ou ter o programa ou não ter. Beleza, estou dessa linha do tempo, tentei resumir, tentei ser sintético, mas para dizer por que, que nós estamos aqui e qual é o momento. O programa é importante? É. O programa é oportuno? É. O programa é avançado? É. O programa é inovador? É. O programa tem problema? Lógico que tem problema. E como não? Se o troço é inovador, se o troço é avançado, se o troço é diferente, a gente está com seis meses de programa. Então, a gente está vivendo uma transição. Então, a gente não pode simplesmente é, é, partir do pressuposto que a gente tem que desmanchar. A gente tem que partir do pressuposto que a gente tem que aperfeiçoar. Então, nós tivemos aqui no ano passado, só engano, nesse auditório, numa audiência pública conjunta da Frente Parlamentar em Defesa das Comunitárias com a Comissão de Educação, e nós ouvimos uma série de ponderações. E para ver como a coisa é dinâmica, daquelas ponderações originais, algumas, inclusive no recesso, a própria Secretaria de Estado já deu conta do recado. É um processo contínuo de lapidação, de aperfeiçoamento. Todos nós queremos o mesmo resultado. Óbvio que o sonho, de, o sonho dos sonhos é que fosse 100% de graça para todo mundo, a qualquer tempo, a qualquer momento, em qualquer condição. Coisa linda e maravilhosa seria. Mas, enfim, entre o sonho e a possibilidade, tem outros 500. Então, a meu ver, e aí é um juízo individual de valor, a gente tem que lapidar o programa para que ele beneficie aqueles que mais precisam em primeiro lugar. E vamos ampliando, e vamos ampliando, e vamos ampliando. Então a gente apresentou um projeto de lei, fruto daquela audiência de dezembro, que na verdade é a ideia é de, um, de um projeto de lei guarda-chuva. É um projeto de lei guarda-chuva para que cada ideia que surja, seja para acrescentar, seja para tirar, vai para aquele projeto de lei e a gente vai lapidando aí a, a redação. Penso que a ideia é essa. É, críticas haverá? Óbvio que haverá. É, desafios haverá óbvio que haverá frustrações haverá óbvio que haverá agora a gente tem que trabalhar né, tem tem momentos que se joga para a plateia mas tem momentos que a gente tem que jogar cuidado da realidade o recurso financeiro é finito as demandas são infinitas e aí numa equação dessa o que, que tem que proponderar? Né, aqueles que mais precisam dentro de um critério objetivo que possa retratar um pouquinho mais de justiça de acesso né, que isso possa ser assegurado e eu penso que talvez esse seja o nosso papel como Assembleia Legislativa, né, ser um guardião é, para que esse interesse público seja preservado, reconhecendo que é um projeto inovador, reconhecendo que é um projeto importante, reconhecendo que todas as partes estão fazendo um esforço de entendimento, todas as partes estão fazendo um esforço de entendimento para se chegar ao melhor denominador comum. Então, a, a meu ver, eu, eu reconheço aqui os, os avanços que houve em programa, é, óbvio que quando se começa, tem uma expectativa, pode ter uma frustração no andar da carruagem, mas como sempre se disse seria gradual e seria gradativo. nós estamos com meio semestre na prática indo agora por o primeiro ano No primeiro ano vai ter mais gente inclusa no segundo ano vai ter bem mais gente inclusa no terceiro vai ter bem mais gente inclusa e assim por diante né? e, e dentro do limite financeiro que há vamos buscar fazer o melhor desenho que mais pessoas que mais precisam tenham assim a sua melhor oportunidade. Então essa é a minha contribuição digamos assim né na, naquilo que penso naquilo que que, que avalio, mas sem desmerecer aquilo que está sendo feito. E, inclusive, reconhecer. As universidades têm se esforçado, para elas também é um dilema, né? Esse é sistema novo, é tudo novo, para o aluno né, fica aquela interrogação na cabeça, fica uma espada sobre a cabeça. Para nós, deputados que votamos, vem a cobrança, vem a pressão. Mas está todo mundo fazendo um esforço de compreensão, de ponderação é, e de aperfeiçoamento. E, como eu disse, de dezembro, onde a gente estava e o que ouviu aqui, para agora muita coisa que está até no projeto de lei a própria secretaria já deu conta do recado e fez já pelos seus meios administrativos e eu tenho certeza que, que lá na frente assim o será muito obrigado deputado Napoleão e eu quero convidar meu colega deputado Maurício de Laque também se assente aqui conosco Do, é, Maurício, Vossa Excelência quer se manifestar agora nesse momento como, como deseja pode, pode ser dar um é, bom dia a todos agradecer a Deus por esse momento importante é, o Júlio me avisou pedindo que alguém do governo, é, da bancada, estivesse aqui. E, assim, como disse o colega Napoleão, os projetos têm sido mais ou menos é, quase unânimes nessa casa, a votação é, vem do governo, a discussão é aprimorado, e Então, eu tenho dificuldade, colega Luciano, dizer que o que é do governo e o que não é. Claro que tem uma oposição é, que fiscaliza, acompanha, mas com é, racionalidade, inteligência e é, com altivez o assim, debate dos projetos. Queria saudar um os meus colegas aí, Luciane, né? Representa as instituições, vejo o Sorgato ali. Né? Poderia fazer minhas as palavras do colega Napoleão. Tá? É, todo mundo diz para mim não falar, mas eu vou falar. Eu tô com uma... A minha voz é assim, meio de interior. Né? Eu tô com um probleminha muscular, só vou dizer para vocês, tratei um ano, os médicos dizendo que eu tinha parto, e eu não tenho parto. Tomei medicação, fiquei um ano cuidando de algo que eu não tinha, e eu tô com um problema muscular que pegou o braço, aparentemente da aqui pegou um pouquinho a minha voz. Então semana passada, depois de um ano, o médico me chamou e fui fazer um exame com ele, um médico daqui. Ele me examinou. Eu estou tratando no Albert Einstein e em Curitiba, Parkinson. O médico aqui, o Dr. Cine, disse: "Você não tem Parkinson". Imagino choque. Aí, eu, a pergunta que eu fiz, doutor, pode ser pior? Não, eu <laughs> fico mesmo. E, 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 e o pior é que ele disse, pode, tem ela, tem tantas doenças, né? Eu quase que pedi o uma Parkinson de volta aqui. <laughs> Fui a São Paulo, fiz os exames, eu tenho um problema muscular. E disse que eu vou ter que botar botox nas cordas locais, rapaz. Deve ficar, as mulheres ficam bem com botox, né? Então, é um tratamento que a radialista às vezes faz. Eu, em três dias, sou um cara novo. Agradeço a Deus, tá? Agradeço as pessoas que oraram por mim, que viram que eu estava assim. A minha queda maior não era da doença, porque eu nem tinha, era da cabeça, tá Pensar família, trabalho, amigo. E é a primeira vez que eu estou falando no microfone. Então, eu nasci de novo segunda-feira, quando o um médico me chamou, eu e a esposa, e disse... Não é ela, não é Parkinson, ou está com um problema muscular, que nós vamos tratar e vamos resolver. Então, agradeço a solidariedade dos colegas de todos. Quanto ao tema, eu faço a minha palavra do deputado Napoleão. Inclusive, o deputado fez uma emenda, porque metade dos recursos. Estão indo para a medicina, e aí eu perguntei para ele, colega, qual é o curso que o filho de pobre quer fazer e não consegue? Medicina, Essa, odontologia, esses cursos. Então, se vai mais recursos, também está atendendo o objetivo. Hoje eu vejo com todo o respeito, ao EAD e ao presencial, tem gente que quer um diploma, tem gente que quer uma formação. Quem quer um diploma, ele me diz, eu vou fazer um, uma distância, é mais rápido, mais barato, e eu quero o diploma para fazer concurso. Eu não quero exercer essa profissão que eu estou que eu pegando. E eu já recebi isso de muitas pessoas. Então, nós não podemos dar bolsa para o curso que você faz a R$ 200 reais por mês, a R$ 90 reais por mês. Desculpe a minha sinceridade. eu tem que dar bolsa para quem quer fazer um curso que foi o sonho da sua vida e não consegue pagar fora disso é enganar. Então quem quer? Ah, eu quero ser dentista, eu quero ser agrônomo, eu quero ser médico, é, tantas outras profissões. Esse que o filho do pobre não pode fazer, esse é o objetivo da da bolsa, né? Da universidade gratuita do governo Jardim. Ontem, é, onde que tinha o gratuito? Na Federal, que antigamente só passava o filho de rico, era o pobre fazia, eu fiz, que era educativo, eu trabalhei no Bradesco de madrugada para fazer minha faculdade de Direito. Quando concluí, eu fui pagar ela, no mesmo tempo que eu tinha recebido. Então, a Bolsa, como disse o deputado Napoleão, a Luciane, muito preocupada em ajustar, fazer, nós temos que ajustar. Mas o objetivo da Bolsa é curso, faculdade para filhos do pobre que não tem condições de pagar. Então, com isso, nós estamos dentro do programa e estamos todos aqui na assembleia à disposição para ajudar o des que eu vejo aqui a presente, ainda não conseguiu atingir todos os recantos de Santa Catarina né? não consegue atender então juntos tem que construir oportunidade para valorizar as Faculdades particulares e para valorizar também quem quer fazer um curso superior não pode pagar. Esse é o meu pensamento e sei que esse é o pensamento do governador Jodim. Estamos à disposição na Assembleia. Obrigado. Obrigada, deputado Maurício. Agora, então, nós vamos dar andamento às falas da mesa, pedindo para que todos sejam objetivos. Eu vou passar já a palavra para a reitora de ensino da Universidade do Estado de Santa Catarina, Gabriela, neste ato representando o magnífico reitor, lembrando que a UDESC também integra o sistema CAF. Bom dia a todos. Em nome do professor Bareta, vim representando a nossa universidade. Todos sabem, é a universidade do Estado, pública, gratuita, e fazemos parte do sistema CAF. Temos acompanhado né, as nossas universidades irmãs no sistema durante todo esse período, contribuindo né, de, das maneiras que nós pudéssemos, né, é, até com a legislação e, e com normativas, porque nós sabemos que, a partir do momento que as universidades têm que lidar com recurso público, é, existem uma série né, de travas e de responsabilidades a mais. Ah, em nome do, do professor Bareta, né, então é, eu gostaria também, ele me pediu, para é, distribuir né, a todos os presentes aqui um balanço da nossa gestão, que se encerra agora no dia 11 de abril. Né, então, estamos aqui em bloco com as pró-reitoras, né, a Mariana, a Aline... É, representando a ProEx, né, o professor Jara, e temos também a nossa futura vice-reitora, que é a professora Clary lei Então, é, tem, temos mais ali com, com a nossa equipe, né, então depois fazemos essa distribuição. É, nesses quatro anos, a universidade ela avançou muito, né, então o professor Barretti, ele pediu para agradecer né, o esforço de todos os deputados pela manutenção do nosso duodécimo, que ele é bastante importante para é, gerir tudo que nós fazemos na instituição, e nós somos muito parceiros das outras instituições do sistema CAF. Né, e, e continuaremos a ser e lutamos para que a universidade gratuita fosse implementada. que assim como já é, falado pelo é, deputado Napoleão, uh, foi bastante importante... É, Todo esse, esse sistema que está surgindo da universidade gratuita, porque a UDESC ela realmente não consegue chegar a todas as cidades do Estado. Ela está em todas as regiões mas, como ecossistema educacional, é necessário para todos os estudantes que haja as universidades públicas, como a UDESC, a UFSC, o IFSC, assim como todo o sistema CAF, e também as universidades particulares. Né? Então, a fala é breve, é mais no intuito de realmente fortalecer aqui o sistema CAF, dizer que nós somos parceiros e, como instituição pública do Estado, estamos à disposição de todos. É isso. Obrigada. Obrigada. Eu passo a palavra agora, então, ao Marcos Roberto Rosa, neste ato representando o secretário de Estado da Educação, professor Aristides Simandom. Muito bom dia a todos. Deputada Luciane. Deputado Camilo, deputado Napoleão, deputado Maurício, a saudação em nome do secretário Aristide Simadom. Ele encaminha um carinhoso abraço a todos e sente por não poder estar hoje aqui. É, eu preciso compartilhar algumas informações a respeito do, da execução do programa. Peço licença à deputada para usar o púlpito ali, porque eu vou precisar olhar para a tela e fazer algumas apresentações. Tá bom? Muito bem, as informações elas são bastante significativas, são muitas, mas eu prometo, dentro do tempo que foi colocado, a gente discutir. Muitos dos assuntos que foram levantados já nas, na fala dos senhores deputados, ele remete, em grande parte, à execução do programa. Nós iniciamos a execução no segundo semestre de 2023, atentos aos recursos, à legislação, e tudo aquilo que vinha é, vinculado a, essa, a esse momento de transição. É importante a gente destacar o artigo 25 da Lei Complementar 831, que garante, né, que trouxe a garantia da continuidade durante a transição de implantação do Programa Universidade Gratuita, que é uma transição crescente ao longo eh, dos próximos três anos, inclusive, que ele vai, eh, não vai, não seria desassistido aqueles estudantes que estavam no Unedu recebendo já os seus benefícios. Essa foi uma demanda bastante grande durante o período de discussão dessa nova legislação trazida na maioria das vezes pelos próprios estudantes que eles procuravam tanto os deputados como a secretaria. os deputados também procuravam a secretaria, foi feito todo um, uma costura, foi feito todo um ajuste nesta, especificamente lá no artigo 25. eu acho que ele foi muito discutido, muito debatido inclusive no dia da votação ali é, momentos antes houve um consenso a respeito de como seria essa transição. Isso eles nos traz ao cenário atual. Então essa, essa apresentação, esse painel que está na tela é o painel de transparência de todos os programas de apoio ao ensino superior que o governo do Estado mantém hoje. então é uma prerrogativa legal também que a sede de Transparência, e isso vai ser lançado oficialmente. Vocês estão vendo em primeira mão aqui hoje. Vai ser lançado oficialmente pelo secretário Simadom, no início de abril, né, em uma audiência que está sendo preparada, onde serão convidados os deputados, os órgãos de controle, o Ministério Público, o Tribunal de Contas e os demais órgãos de governo. Mas ele já me autorizou a compartilhar alguns números, né, alguns dados com vocês. Tudo já está consolidado, segundo semestre de 2023 está fechado ali. Então é possível que a gente observe que nós temos três programas: Universidade Gratuita, FUNDES e Unedu, e esses três programas eles estão contemplados nas duas legislações atuais: a Lei Complementar 831 e a Lei 18.672 que regulamenta o FUNDES. Os estudantes do Unedu eles estão é, assegurados, dependendo da instituição onde ele está matriculado, ou por uma legislação ou por outra. Então, por isso que é importante a gente observar a consolidação do que aconteceu no segundo semestre. A legislação ela traz um montante de recursos previsto para fazer a implantação do programa em cada um dos anos. Iniciou-se no segundo semestre de 2023 e vai numa crescente até 2026. Nesta, neste montante de recursos, ele, ele também contempla a continuidade daqueles estudantes que já eram beneficiados. Então, a gente não pode segregar, a gente não pode separar. É, sem correr o risco de contrariar a legislação. Por isso, essa, essa tela, essa visão geral, onde a gente consegue observar ali, né, é, na primeira linha, os estudantes que se cadastraram para concorrer aos, aos benefícios de cada um dos programas, na segunda linha, os que foram efetivamente beneficiados, e na terceira linha, ali os investimentos que foram feitos em cada um dos programas e no total. Só vou pedir para trocar agora para a tela da Universidade Gratuita, que é o foco hoje da nossa audiência. Então esse esse painel ele vai estar disponível no site da Secretaria de Educação para consulta pública, é, vai estar aberto à população de uma forma geral, onde é, cada um dos programas ele pode ser consultado de forma independente. Então quando a gente olha somente o programa Universidade Gratuita, nós observamos que foram 12.601 estudantes que completaram o seu cadastro, aqueles estudantes que buscaram o programa Universidade gratuita. E quando o, o deputado Napoleão e a deputada Luciana eles falam que existe uma demanda ou uma expectativa de atendimento, vale ressaltar que dentre os estudantes que já estavam matriculados e recebendo os benefícios do NEDU no semestre passado, 75% desses estudantes optaram, e essa é uma opção do estudante, isso não é uma obrigação, não é uma obrigatoriedade do Estado, 75% desses estudantes optaram por continuar no Unidu. Como o recurso é o mesmo, né o deputado bem disse, o recurso é finito, as demandas são infinitas, é, o consumo, vamos dizer assim, desses recursos, ele foi mais ou menos da mesma proporção. Então, é, houve... Dentro dessa dessa concepção, uma, talvez por insegurança, talvez por desconhecimento do programa, houve uma um movimento muito forte dos estudantes para permanecerem no UNED. Neste segundo semestre de 2024, a gente já percebe um movimento um pouco diferente, né? E depois eu vou falar um pouquinho a respeito dessa mudança que houve no decreto. Um movimento um pouquinho diferente por quê? É, houve no agora no início de março, é, em fevereiro, perdão, o um momento para que os estudantes optassem, olha, eu quero continuar no UNEDU ou não, eu quero concorrer no outro programa. E já diminuiu. Daqueles 75%, a gente já observa que em torno de 60% dos estudantes optaram por renovar o seu benefício. Ah, esses já são dados que eles não estão aqui no painel, porque não estão consolidados, são dados de 2024, mas esse movimento ele já ocorreu. Da mesma forma que o movimento que nós estamos finalizando ontem. Ontem finalizou o movimento para a renovação das bolsas daqueles que foram contemplados no ano passado. E já tivemos algumas desistências, já tivemos alunos reprovados, ou seja, nem todos aqueles que foram beneficiados no ano passado eles conseguem renovar agora. E estamos terminando agora, na semana que vem, o período de cadastramento. Então, há sim uma expectativa de que a gente ultrapasse aqueles 12 mil que se cadastraram no semestre passado. É, de maneira geral, o que. Mais nos preocupava era a questão da contrapartida das instituições, aquela de ceder uma vaga a cada quatro subsidiados do Estado. Então, ali naquela coluna onde está benefícios da graduação, está separado, ficou pequenininho ali, está difícil de ver, mas a gente consegue enxergar ali que existe um quantitativo de estudantes que foram beneficiados pela. É, com recursos do Estado e existe um quantitativo que daqui eu consigo enxergar 913 se eu não me engano se não me falha a memória é, que foram beneficiados pela contrapartida ou seja as instituições estão bancando aquelas bolsas e a divisão simples de um pelo outro aí dá um para quatro então foi cumprido está tudo tranquilo dentro da normalidade é, se tu conseguir colocar para mim ali na no do menu ali do lado é, clicar ali nos beneficiados só para a gente falar um pouquinho sobre essa questão que foi levantada também do curso de medicina. Então, há uma, uma narrativa ou há um, um consenso, vamos dizer assim, popular, de que os estudantes de medicina teriam consumido 50 e tantos por cento. Isso não é o que os números mostram. Né? Os números ali, a gente tem logo no primeiro gráfico, ali abaixo, aquele gráfico de barras. O quantitativo de estudantes que foram beneficiados por curso. Tu consegue colocar o mouse só em cima da barra ali do direito, ali à esquerda? Só coloca o mouse em cima da barra e deixa parado ali, por favor. Da barra, não do nome do curso. Não, é ali mesmo onde você estava, mas só coloca o mouse em cima da barra. Ali ele mostra a quantidade de estudantes que foi beneficiado somente no curso de direito. Então hoje. Qual é o curso que mais beneficiou no semestre passado? Direito com 777 estudantes beneficiados somente pela Universidade Gratuita, que nós não estamos falando nem de Fundes nem do Nedu. Tá? O segundo curso é a Medicina, que, salvo engano, são 552. A memória tá boa ainda. Ah, então, a, em quantidade de alunos, o curso de Direito foi o que mais teve alunos beneficiados. Clica para mim ali no menu em investimentos. Vamos ver o recurso que foi alocado para isso. Tá? É, ali vocês vão ver também, ali naquela primeira barra, que o recurso alocado para o curso de medicina ele foi maior tá? bem maior. Ele ocupou dentro desta. É, e ali tem todos os cursos, tá? a gente pode descer ali, enfim, o painel ele é, bastante, é bastante interativo. Quando a gente pega o quantitativo de recursos do estudante que foi beneficiado com medicina, ele atinge 27 milhões. Tá? Esse recurso ele chega a 47% do total. Muitas pessoas se assustaram quando viram esse número na universidade gratuita, mas a gente tem ali no painel a série histórica do UNEDU, e vocês vão poder levantar isso. Isso é algo que acontece desde sempre no UNEDU. Por quê? O valor da mensalidade. Então, quando a gente olha um, um estudante de medicina lá no, no Unedu, ele consumia, né? E esse cálculo eu já fiz, vocês vão poder conferir depois. Um estudante de medicina lá no Unedu, ele consumia recursos equivalente a oito estudantes de outros cursos. Eu comparei só com direito, que é um curso que tem um valor relativamente alto. Então, um estudante de medicina consumia o recurso equivalente a oito estudantes de direito. Na universidade gratuita, no segundo semestre de 2023, um estudante de medicina consumiu recursos equivalentes a seis estudantes de direito. Ou seja, até diminuiu a proporção no semestre passado. Então, não houve um aumento. Né, talvez a informação que tenha chegado aqui aos deputados ou né, às pessoas que trouxeram. Não tivessem um conhecimento um pouco mais profundo dos números dos programas educacionais. Isso é algo que ah, desde sempre acontecia no UNEDU. E eu digo sem medo de errar para vocês: era um pouquinho pior. Tá? Melhorou um pouquinho agora. Então, quando a gente fala em limitar recursos, a gente tem que pensar também no quantitativo de estudantes. Quando você vai lá e fala assim, olha, nós vamos limitar a 25%, como é o projeto que está colocado e é um dos debates que eu acredito que vai acontecer aqui hoje, eu queria só é, levantar a questão o seguinte: o recurso financeiro tem que ser levado em conta também a, o quanto que este curso ele consome de recursos, porque senão nós vamos criar uma frustração muito grande em um grupo específico de estudantes. Uma limitação dessa magnitude, ela pode impactar diretamente nos estudantes dos cursos de medicina que vão né, ter ali a, a sua expectativa mais frustrada ainda, deputado. Então, é olhar com muito carinho essa proposta, de repente, é rever essa redação para que a gente possa juntos construir aí um melhor caminho para isso. Tá? Uh, outras informações que a gente pode extrair aqui do painel e que são né, do. Da mudança que houve ali no semestre passado, a Marcos, os estudantes. Pois eu não. queria que você dissesse quantas licenciaturas estão levando do Universidade Gratuita. Isso está tudo ali no painel. Então, se a gente colocar o mouse Juntando. em cima da pedagogia, ali, por exemplo, ó, que é o quarto curso que leva o maior número de recursos, só colocar o mouse ali em cima é psicologia que está ali, né? psicologia daqui eu não estou enxergando muito bem é, mas se forem descendo ali se rolar o mouse ali para baixo tu consegue ver ali os cursos de licenciatura e aí deputada só uma observação tá é, a respeito dos cursos de licenciatura uh, a maioria dos cursos de licenciatura que são subsidiadas pelo estado aí a, ma a grande maioria ela não tem a, a licenciatura ela tem algo diferente por quê é, o estado ele promove cursos de licenciatura através de editais específicos e estes editais eles estão no Unidu. são editais que garantem para os estudantes não só a vaga inclusive uma ajuda de custo para ele poder cursar licenciaturas. então nós temos turmas específicas e no final no início do ano passado quando começou a, o programa nós tínhamos 5.500 e alguns estudantes de licenciatura sendo subsidiados pelo Unidu. esses estudantes eles não migraram para cá porque eles recebem isso lá no NIDU. Então, para olhar a licenciatura, é preciso olhar os três programas juntos. Tá? É, a massa dos alunos, tanto de pedagogia quanto de licenciaturas, aquelas direcionadas, estão no NEDU. Eles não vieram para a universidade gratuita porque o subsídio é por edital. Então, a gente não consegue enxergá-los aqui, mas, se a gente entrar lá no painel do NEDU, buscar as, as licenciaturas lá, eles aparecem. E aparecem com bastante força. Normalmente os cursos de licenciatura, eles têm um valor de mensalidade um pouco mais barato. E esses estudantes eles optaram pelo UNEDU porque lá no UNEDU eles têm uma condição um pouco diferenciada. A contrapartida deles é de 20 horas semestral. Aqui eles teriam 20 horas mensais. Então foi uma opção do aluno ficar no UNEDU. Por isso que eles não aparecem aqui tão forte mas vocês vão ficar com o link esse vai ser publicado e esse recorte das licenciaturas ele vai poder ser feito lá no outro painel do Nedu se a gente tiver tempo para ficar aqui até às três horas da tarde eu mostro tudo isso para vocês sem problema nenhum tá é, sobre as mudanças que foram citadas ali pelo deputado Napoleão que foram feitas no recesso são demandas que chegaram de grupos de estudantes dos próprios estudantes na secretaria chegaram também aqui à que aos deputados. Eu acredito que todos eles receberam essa expectativa é principalmente no que diz respeito à continuidade do Unedu nos anos seguintes. O artigo 25 da Lei Complementar 831 e o artigo 24 da 18672, ele prevê que o estudante do de, de do Unedu, ele teria esta prerrogativa até o término do seu curso ou do seu projeto de pesquisa. Então, essa mudança, naquele primeiro momento, vale lembrar que o, a lei foi aprovada, né, salvo engano, no dia 29 de julho, que ela foi publicada no Diário Oficial, dois dias depois nós publicamos o decreto. Então, assim, é, é um momento de transição que ele precisou dessa melhoria para adequar o decreto ao que estava no texto legal. Então, esse decreto, no primeiro momento, ele deu conta de 2023. E este novo decreto, decreto 450 e decreto 451, ele deu conta agora da continuidade no NEDU. Então, ele prevê que é uma opção do estudante. Se ele quiser continuar no NEDU, ele pode. Né? Qual é o, o impacto disso? O recurso é o mesmo. Nós temos lá, é uma única lei que determina tantos milhões de reais para o atendimento de até tantos estudantes. Então, quando o estudante renova no UNEDU, ele é um estudante. Ah, mas ele não é da universidade gratuita. Ele está amparado pela legislação da universidade gratuita. O nome do programa é diferente, mas ele está dentro do mesmo bojo. A mesma coisa acontece do estudante do FUNDES. Ah, ele não é um estudante do FUNDES, ele é um estudante do UNEDU, mas ele está amparado também pela Lei 18672. Então, essas colocações elas são importantes para entender o cenário. Quando a gente fala nessa questão, principalmente da, da contrapartida, isso influencia bastante é, o estudante. Né? Lembrando que o projeto original ele veio para a Assembleia com quatro horas de contrapartidas mensais, e ele foi melhorado aqui na Assembleia, que aumentou para 20 horas mensais. O projeto original do governo era quatro horas, ele veio para cá e foi aumentado. Né? Então, foi uma opção é, dos deputados, naquelas cento e tantas emendas que foram aprovadas em que a contrapartida precisaria ser um pouquinho maior. Tá? É, a gente segue o que está, obviamente, no texto legal para cumprir, para executar o programa. Isso faz com que os estudantes possam optar. E essa mudança também no Nedu, ela consome parte dos recursos. As renovações do semestre passado consomem a outra parte e o restante ela fica disponível para os novos estudantes. Tá? Então, de forma bem rápida, de forma bem geral, para não tomar muito tempo, mas fico à disposição aí para tirar qualquer outra dúvida sobre o processo, sobre as inscrições, o que for necessário. Ok, obrigada. É, depois nós vamos fazer o debate. É, eu quero passar a palavra ao Natan, que representa a União Catarinense dos Estudantes. Oi, preciso testar o microfone porque eu costumo falar alto. Gente, então, como a Lu me apresentou, eu me chamo Natan, eu sou estudante da Universidade Federal da Fronteira Sul, sou presidente da União Catarinense dos Estudantes e eu quero começar aqui, primeiro, saudando, né, e acho que saudar principalmente aos estudantes que estão aqui acompanhando, em especial ao pessoal do DCE da Univale, se não me engano, uh, que está aqui, e dizer que eu acho que desde o início da discussão do projeto, a União Catarinense dos Estudantes, se colocou à disposição de discutir o mesmo, né? porque a gente compreendia que ele seria uma ferramenta muito importante de ampliação do acesso ao ensino superior no Estado de Santa Catarina. Uh, e aí a gente compreende que todo, como todo, qualquer projeto, quando está sendo implementado, ele tem suas dificuldades. E eu acho que, para melhorar e para ampliar e para garantir a implementação efetiva desses projetos, audiências como essas elas são necessárias, para que se tenha uma escuta ativa e efetiva. Né? Uh, Dando continuidade, eu acho que quando a gente fala dessas discussões que foram feitas dentro do debate da universidade gratuita, a União Catarinense dos Estudantes, no início dele, fez uma rodada com todos os deputados da Assembleia Legislativa, com os reitores das universidades comunitárias, das universidades privadas. A gente fez uma conversa com os DCS aqui do estado de santa catarina para entender de fato qual seria o posicionamento da entidade referente ao projeto universidade gratuita, né? E com base nisso a gente também escreveu um documento que seria a base do que defenderíamos para o projeto. E eu tenho aqui em mãos e alguns dos debates que a gente trouxe que seriam primordiais para a execução do projeto. Uh, são vou citar alguns deles, né? O documento está disponível nas nossas redes para quem quiser depois fazer a leitura completa. Mas seria a construção e a consolidação de uma comissão mista e permanente de avaliação e monitoramento da qualidade no programa, uma comissão estadual, a necessidade da defesa e investimentos em pesquisa e extensão, a formação de professores através da manutenção e o incentivo às licenciaturas e, por fim, a desbu desburocratização da concessão das bolsas. A gente percebe que. Uh, muitos desses foram acolhidos, alguns estão sendo implementados, outros estão sendo discutidos agora, e eu acho que a gente está no caminho certo para fazer esse debate, para fazer esse diálogo, mas é necessário que a gente compreenda que o projeto Universidade Gratuita ele fala muito dos sonhos dos nossos estudantes, né? e por muitas das vezes o sonho do estudante pobre não é fazer medicina, por muitas das vezes o sonho do estudante pobre é fazer matemática, o sonho do estudante pobre é fazer pedagogia, e uma bolsa de ensino é a garantia de que ele consiga fazer, porque por mais que o valor da mensalidade é baixa, por muitas vezes ele não consegue pagar essa mensalidade. A gente precisa falar sobre as 20 horas mensais que a gente tem dentro do programa universidade gratuita. A realidade do estudante em Santa Catarina hoje, num estado que tem os menores índices de desemprego, é um estudante que trabalha. De que forma um estudante que trabalha faz 20 horas mensais de prestação de serviço para o governo? A gente tem que discutir isso. O estudante precisa trabalhar, porque, para ele chegar até a universidade e fazer a prestação desses serviços para o governo, ele precisa pegar a lotação, ele precisa comer, ele precisa, sei lá, acessar os espaços de cultura e lazer, porque também fazem parte da vida acadêmica e da vida universitária. A gente não pode esquecer disso. Então, a gente enquanto União Catarinense de Estudantes, primeiro queremos parabenizar pelo, por esse espaço, dizer que a gente continua aí na ativa para melhoria do Programa Universidade Gratuita, porque compreendemos que ele é um projeto muito importante e um projeto que tem a, ao longo prazo uma qualidade e efetividade muito necessária para o Estado de Santa Catarina. Mas a gente ainda avalia que é necessária a construção de uma comissão estadual e permanente para fazer o acompanhamento e a fiscalização do Universidade Gratuita, formada por reitores, pelo governo, por estudantes, uh, e de contrapartida também dos estudantes, por meio da produção científica. Né? A gente precisa valorizar a iniciação da... Da pesquisa, da extensão dentro das nossas universidades. E eu acho que a pesquisa também ela favorece a questão das 20 horas mensais que a gente tem hoje. Né? Acho que a gente pode utilizar dela para fazer a contrapartida dos estudantes. E, por fim, desburocratizar os processos, né? que ele seja um processo mais anual a entrega dos documentos porque a gente também não quer dificultar a vida do estudante que tem acesso a essa bolsa. E a gente, acho que é isso. Muito obrigado e passo de volta a palavra, Lu. Obrigada, Natan. Eu quero registrar a presença do nosso grande deputado federal, Pedro Gzae, professor Pedro Gzae. Seja bem-vindo, Vossa Excelência. Depois tem direito à palavra também, né? O Pedro que tem uma história de marca aqui nesse parlamento com o artigo 170, né, Lu? que beneficiou milhares de catarinenses e que hoje a gente chega aqui discutindo universidade gratuita, mas teve um, um passado aí de muita luta, de muito protagonismo. Muito bem-vindo aqui. Eu quero passar a palavra agora ao coordenador é, do Centro de Apoio Operacional da Infância, Juventude e Educação do MP de Santa Catarina, Dr. Éder Cristiano Viana. Obrigado. Bom dia a todos. Cumprimentar a Deputada Luciane Carminati, com quem hoje ah, no, no início de 2024 menos ainda, né? Mas com quem cotidianamente a gente também é, do Ministério Público leva as nossas preocupações e isso. Cumprimento-a também em nome do nosso procurador-geral, doutor Fábio Trajano. Ao longo das exposições, eu fui pensando, né, eu tinha uma fala imensa, aí eu fui decotando questões, né, a fim de também é, reservar a maior parte do tempo aqui é, para ouvir as pessoas que estão aqui, que é o objetivo maior de uma audiência pública. Mas nos cabe aqui é, salientar que uma questão fundamental e de grande importância é o parlamento catarinense e a e a sociedade catarinense está preocupada e disposta a discutir isso é já uma questão que deve ser louvada né um segundo aspecto é e me parece que os projetos que já estão e que é, vieram aqui colher as impressões de vocês né para melhorar o programa da universidade gratuita que pelos históricos muito bem feitos pelo deputado Napoleão e pela deputada Carminati, é, passaram né, por processos, teve um avanço imenso, que foi garantir realmente os 25% para a educação, né, conforme previsto na Constituição, é, sem que o Estado deixasse de se preocupar em incentivar para os jovens, assim definidos legalmente a partir dos 15 anos, é, para os jovens, uma oportunidade para a universidade. E nisso entra não só a garantia do direito à educação, mas dois outros aspectos. Um é garantir cidadania, garantir dignidade, garantir acesso. E que sirva também essa discussão, até como uma política afirmativa, né, a fim de superar dificuldades que os jovens, que os estudantes. De famílias pobres, de famílias com menos recursos financeiros, de famílias vulneráveis e que já, às vezes, são beneficiadas por vários programas governamentais, também tenham esse acesso à universidade. E tenham esse acesso à universidade para os cursos que eles desejam. Né? Os estudantes que estavam ali presentes na fala do, do, do estudante que é presidente deles, que me antecedeu. É, ainda fizeram assim quando ele disse que eles querem poder escolher os cursos aqui é, né, que eles desejam, e isso passa com o benefício que traz as universidades espalhadas né, as, as universidades comunitárias espalhadas pelo estado de Santa Catarina, que tem uma maior capilaridade também a atenção aos pontos de interesse para os cursos ao longo do estado de Santa Catarina. Né? Em Florianópolis, às vezes, o interesse é um, mas lá no extremo oeste o interesse é outro, porque a atividade econômica é outra, as vivências são outras. Então, tudo isso deve ser levado em consideração quando a gente pensa essa questão. E um segundo aspecto é... Temos que pensar que isso também é uma oportunidade de termos mais professores bem formados, porque precisamos desses professores para a educação básica, para a educação infantil. Né? E é uma oportunidade de que a universidade gratuita também preste esse serviço à, à, à sociedade catarinense. Né? Temos hoje, ainda no estado de Santa Catarina, um grande déficit é, de contratação de professores, né? e o que vulnerabiliza, né, o que dificulta, o trabalho em todas as escolas, a permanência das, das crianças na escola e a qualidade da educação, que são metas definidas pelo Plano Nacional de Educação e que, é, de uma forma ou de outra, também a gente pode usar desse momento para tentar trazer outros instrumentos a fim de valorizar e permitir que essas metas sejam cumpridas. Então, é, deixo aqui esses recados, né, sendo bastante breve, embora a gente tenha sempre um pouco mais a falar. Mas, é, e vamos ao debate, enfim. Obrigada, Dr. Eder. É, nós temos agora a fala da professora Sereta, mas eu quero também informar que quem desejar se inscrever para fazer fala, se manifestar, por favor, aqui. Né? Nós já temos a inscrição do Antônio, meu assessor, que quer fazer alguns questionamentos. É, então, só, só levantar a mão que aí a gente identifica. E temos vários comentários aqui das pessoas que estão acompanhando. Eu vou só ler rapidinho o Lu antes de você, que eu acho que é importante, né? É, seguinte fala aqui do Miguel, importante debate. Na UNC de Mafra, muitos alunos que antes tinham bolsa agora ficaram sem nada. Maria Benedita, vamos lutar sim. O pobre tem direito de estudar em uma universidade pública. O Marlon, universidade do contestado em Mafra priorizou os alunos da medicina nas bolsas. Poucos alunos, talvez um ou dois, de outros cursos que ganharam. Qual é o critério? Zenilde, bom dia. Verdade entre o sonho e a realidade. acho que é da tua fala. <laughs> Em conseguir curso superior para as pessoas de baixa renda é outra história. Outro comentário, nem todos os cursos de licenciatura são financiados com editais do Fundes, a maioria não. Até porque nesses editais o estado determina os cursos. Uma das sugestões para mudar é reduzir as horas da contrapartida do estudante. Nossa realidade é a maioria são trabalhadores, 120 horas por semestre é muito fala que já veio, né, várias vezes. Então, são algumas das questões que estão nos chegando. Sereta contigo. Quero quero cumprimentar a deputada Luciana Carminati, que preside esta audiência pública e em nome de todos os reitores e reitoras da nossa CAF, agradecer a oportunidade que temos de dialogar sobre esse tema que para nós é um tema é, crucial, está no coração da, das nossas discussões há mais de um ano. Quero cumprimentar também o deputado Camilo, deputado Maurício, deputado Napoleão, que preside a Frente Parlamentar em Defesa das Universidades Comunitárias, todos eles grandes parceiros que, ao longo do tempo, têm dialogado conosco e buscado sempre o melhor ponto de equilíbrio para atender a todos. Disponibilidade do Estado. Necessidades da sociedade, possibilidades para atender os estudantes. Quero cumprimentar de modo especialíssimo meu, meu vice-presidente da CAF, o Caio, que está aqui presente, os nossos colegas, demais colegas, e os nossos estudantes, né, que estão aqui também representando as nossas instituições. Cumprimentar a nossa vice-reitora da nossa UDESC e, e a todos os que nos acompanham neste ato, nesta mesa, e cumprimentando o César, eu estendo o presidente da ANPES, que eu estendo cumprimento aos demais colegas, que também presidem instituições privadas de educação superior. E estou muito feliz, porque hoje nos encontramos aqui, fizemos a nossa foto histórica, né? posso dizer isso, porque nós precisamos discutir educação, e não de que lado o estudante vai acessar o ensino. Né? E, a, e sim a educa o ensino superior no Estado de Santa Catarina, e todos nós estamos, acredito eu, é, muito comprometidos em fazê-lo da melhor forma possível. Ao falar sobre o programa e quero cumprimentar o deputado Pedro Quezai, sempre no nosso coração pela sua história com a, a, a busca de oportunidades para o acesso e permanência dos estudantes no ensino superior desde longa data, né? Desde, desde quando iniciou lá o 170, 171. É, bom, uh, eu vou fazer uma síntese muito breve aqui de como que nós entendemos o programa do lugar. É, de quem é reitor e reitora de uma universidade comunitária. Esse é o lugar de fala que neste momento eu assumo. Então, eu não consigo assumir o lugar de quem está aqui na Assembleia Legislativa, mas eu consigo assumir o lugar de uma reitora que tem, é, como os demais colegas, amplo acesso a seus estudantes, que recebe absolutamente todos os dias inúmeros estudantes, trabalhadores. Que precisam de apoio para estudar. Às vezes apoio de 100%, às vezes apoio de 50%, às vezes apoio de 25%. E acredito que essa seja a condição daqueles que ocupam o mesmo lugar que eu. Portanto, toda e qualquer luta que, que proporcionar é, a defesa do acesso e da permanência de estudantes no ensino superior, ela é uma luta legítima entendida por nós como justa e nós estaremos sempre à frente desse coletivo. O programa, eh, a implantação do programa se deu no segundo semestre de 2023 e naquele momento nós tínhamos uma uma, uma, uma legislação, uma lei aprovada, né, pela Assembleia Legislativa e um decreto que dava conta da execução daquela lei e e, assim, o fizemos com a primeira etapa de implantação. A primeira etapa de implantação, ela já previa que o Unedu permaneceria, isso está na 8.3.1, no artigo 25, permaneceria é, até o final do ano, participando do, de todo o conjunto de recursos que estavam disponíveis para a universidade gratuita. Então, o Uniedu ele passa a ser universidade gratuita como regra de transição. Concluímos o primeiro, a primeira etapa de implantação e identificamos ah, muitas necessidades de ajustes, dentre as quais a principal, e eu avalio que a gente, precisa falar, a gente precisa falar dos avanços, a gente precisa falar dos desafios que nós vivenciamos na primeira etapa de implantação, no primeiro ciclo, da lista de necessidades que tínhamos para ajuste, e que no dia 2 de janeiro estávamos lá na Secretaria de Estado de Educação, 2 de janeiro. É, dialogando sobre como que nós poderíamos vencer esses desafios e fazer esses ajustes. E o principal naquele momento era o índice de carência do estudante, que nós defendíamos que o estudante mais carente, independente se ele é de origem de escola pública ou particular, precisava acessar naquele momento pelo índice de carência ter a prioridade. Além disso, outros ajustes para compor o índice de carência, como bens patrimoniais do estudante, de, a, a, custo que o estudante tem com deslocamento com transporte coletivo, porque os nossos estudantes são todos trabalhadores, advindos de regiões muito diferentes de onde está o polo das nossas instituições. Então, todos esses ajustes para o segundo edital, eles foram feitos. Absolutamente todos os pontos levantados por nós, que foram possíveis de ser corrigidos por decreto, foram corrigidos para a segunda etapa é, do edital que foi lançado e está aberto ainda até o dia 26, às 19 horas. Então, eu acredito que esses são pontos muito importantes para serem colocados. Dentre os pontos importantes estava a solicitação dos nossos coletivos estudantis e das nossas comunidades acadêmicas de permanência de manutenção do Uniedu entendendo a, a, a permanência do Uniedu como parte da universidade gratuita e portanto obviamente utilizando-se daqueles recursos para aqueles estudantes que já estavam a, acessando o Uniedu e que deveriam mantê-lo até o final da sua graduação e assim foi feito é, logo quando nós falamos em 4.550 estudantes só que acessaram a universidade gratuita, é uma, uma fala que precisa ser corrigida. Universidade gratuita hoje inclui novos estudantes com 100% e todos aqueles do Unedu que vieram na regra de transição, solicitado por todos nós. E, portanto, foram 22.368 estudantes beneficiados. E a nossa perspectiva agora para o segundo semestre é que nós tenhamos que nós que nós possamos atingir 42.750 estudantes. Essa é a nossa perspectiva. Porque o Unedu permanece sim até a conclusão, mas isso é uma regra de transição em 2026, nós não teremos mais esses estudantes do Unedu, mas nós teremos novos estudantes com 100%. Então a gente precisa compreender esse contexto como é que nós nos colocamos nele pra, em, para, então, poder compreender. Né? Além disso, uh, que eu avalio que é muito importante também uh, discutir, nós temos dois pontos uh, que, que nós entendemos como essenciais. As nossas instituições todas, elas fazem... Plano de Desenvolvimento Institucional. E elas avaliam o cenário onde elas estão inseridas e, e avaliam que esse não é só o caso das comunitárias, avaliam que esse é o caso das nossas privadas também. É, constantemente nós avaliamos os nossos cenários. E nesses cenários nós temos necessidade de novos cursos. E novos cursos são autorizados, segundo a legislação posta pelo Ministério da Educação. Eles não são credenciados no seu início. Então, quando eu lanço um novo curso, eu quero lançar fonoaudiologia. Eu quero lançar a terapia ocupacional lá na instituição que estou reitora, a Unesc. Esses estudantes não terão acesso ao benefício, porque o curso terá que, terá que passar por todo o seu processo de credenciamento até que esse estudante tenha acesso. Então, esse sim é um ponto que eu, quero, que eu gostaria muito de trazer para a discussão. Isso precisa ser modificado e só por força de lei, só modificando pela legislação. Pelo decreto, não dá para fazê-lo. E uma segunda questão é que, nós temos um número de estudantes que acessam o, cem, a, o benefício de 100% pelo índice de carência. E temos um montante de recurso. Terminou o recurso do Estado, entra as nossas contrapartidas pelo índice de carência dos estudantes. E a nossa contrapartida é de uma bolsa de 100% para cada quatro. Ora, se eu tenho lá no. Os estudantes me, com menor necessidade, né? não que eles não tenham necessidade, mas menor necessidade de, de, da Bolsa, eu poderia percentualizar e poderia duplicar o número de estudantes atingidos pela. Contrapartida das nossas instituições. Então, esse também é um ponto que nós, é, dirigentes institucionais, que, que estamos em contato direto com os nossos estudantes todos os dias, entendemos como importante. O estudante de medicina, e vou usar o termo da medicina, porque o filho do pobre, Natan, ele também pode ter direito de fazer medicina. Ele também pode querer fazer medicina ele pode querer fazer qualquer curso e ele tem que ter esse direito qualquer curso nós não podemos entrar no discurso de discriminar áreas do conhecimento de fragmentar áreas do conhecimento nós temos que entrar no discurso do que é absolutamente necessário para aquele estudante que quer fazer aquele curso seja história seja enfermagem seja medicina seja qualquer um e ele tem um índice de carência maior que o outro se ele tem um índice de carência maior que o um outro é justo, é correto, é legítimo que eu, de recurso público, seja destinado a esse estudante, independente da área que ele está. Até porque, pegando o gancho ainda da, da, da formação de professores, é, as nossas instituições comunitárias, 100% delas, têm programa de fortalecimento de estudantes em licenciatura. As no, os nossos estudantes de licenciatura, 95% deles, tem. Na verdade, eu avalio que se olhar uh, os percentuais de, de bolsas, 100% deles tem algum tipo de auxílio, mas mais de 90% tem 100% de auxílio. Então nós precisamos discutir a formação de professores, sim, mas nós precisamos discutir a qualificação da formação de professor. Como é que o cenário de práticas está trazendo esse esse estudante com vontade de fazer licenciatura? Porque nós temos uma demanda muito baixa nas nossas licenciaturas. Nós não conseguimos fechar o número de vagas dos nossos. Isso nos preocupa. É o gap na formação de professores que nós temos. E ainda, e ainda a grande evolução, expansão do ensino à distância, que sim, precisa ser melhor regulado. Precisa ser melhor regulado nesse Estado, precisa ser melhor discutido. É, o ensino à distância ele precisa ser um fator substitutivo, onde não há realmente oportunidade de acesso. Agora, ele não pode é, é, substituir na sua integralidade a formação de professores. Então, eu tenho muitas questões a serem colocadas sobre a formação de professores, mas. Nós precisaríamos discutir aqui o lançamento de editais, a continuidade, Marcos Rosa, você que representa a Secretaria de Estado de Educação aqui, a continuidade dos editais de. Uh, de do, antes era uniedu, né? mas hoje pode ser outro, outro termo. Para a formação de professores editais que eram vocacionados para as licenciaturas de maior necessidade no estado de Santa Catarina. Então, avalio que, pegando o gancho ali da universidade gratuita, né, nesse item, nós precisaríamos discutir essas questões. Então, os dois pontos que nós tínhamos para colocar, a gente já colocou. Todas as nossas instituições elas têm a transparência é, com, é, com todos os dados postos ali publicados quem são os nossos estudantes quais os cursos qual qual o percentual é, de cada curso isso está absolutamente publicado em todas as nossas instituições nós levamos isso muito a sério e hoje nós estamos numa segunda etapa que é a etapa de preocupação com as entregas que nós temos que fazer por força de lei. A lei também nos coloca é, na condição de oferecer contrapartida à sociedade, não ao governo, à sociedade catarinense. Na forma de formação de professores para as escolas públicas do Estado de Santa Catarina. São 60 horas que cada uma das nossas instituições deve oferecer. Nós estamos preocupados com isso, dialogando com as, com as, as gerências de educação, buscando entender quais são as necessidades por região e formatando os nossos processos de uh, formação continuada. Nós também estamos construindo um programa para dar conta das contrapartidas dos nossos estudantes de modo que elas atendam às necessidades do Estado de Santa Catarina e as possibilidades que eles têm de desenvolver essas atividades por meio da pesquisa e da extensão, da pesquisa aplicada e da extensão e da prestação de serviços, caso esses estudantes queiram realizar as suas atividades no interior de, de, enquanto cursam né, é, a graduação. Um, avalio, deputada Luciane, que de modo geral uh, nós temos em mãos um grande programa, como todos vocês já colocaram. Os ajustes que, entendo, que entendemos necessário, e eu faço aqui em nome de todos os nossos reitores e reitoras, são estes que pontuei a, e repito: a questão dos cursos autorizados e a percentualização da contrapartida das nossas instituições. Nós não estamos de acordo com limitar. É, percentuais por curso de graduação, porque entendemos que é o índice de carência que deve definir um programa de acesso público, avaliou que não não tem como, pelo menos no nosso entendimento, é esse. E que uh, o Unedu, para nós que, que somos reitores e vivenciávamos o cotidiano de cada edital, ele tinha inúmeras situações, inúmeros problemas, eram filas e filas de estudantes. É, também reivindicando a não cobertura total e não vai ter cobertura total nunca ninguém prometeu isso né? agora ah, no universidade gratuita acontece do mesmo modo aquele estudante que foi beneficiado está super feliz aquele estudante que não foi talvez não esteja tanto e aí aponta-se uma série de situações que a gente precisa assim em momentos como esse aqui por isso valorizo demais Deixar muito claro como é que as coisas acontecem lá, onde efetivamente, na ponta, né, é, a implantação, a execução do programa está sendo realizada. Eu só quero colocar mais dois pontos. Um com relação à educação básica. Nós temos um compromisso muito grande com a educação básica. Nunca defendemos o contrário é, em... em em recursos que fossem destinados para outra finalidade que não, primeiro, a educação básica. E estamos empenhados que as nossas contrapartidas ajudem a melhorar a qualidade da educação básica ou ensino médio no nosso Estado. E, ainda, é, também, sempre defendemos. A manutenção, e quero dizer isso aqui porque temos a Gabriela e a nossa vice-reitora, dos recursos e da autonomia da nossa UDESC, a Universidade Pública do Estado de Santa Catarina, que nós res respeitamos, cuidamos e avaliamos que é um patrimônio do nosso Estado, assim como são as nossas comunitárias que cumprem o seu papel onde não está o UDESC, assim como são as nossas privadas lá em Itapiranga, onde não tem nem comunitária e nem UDESC, mas o estudante trabalhador que está lá precisa ter acesso ao ensino superior. E ele pode tê-lo. Então, essa é a minha fala. Muito obrigada, deputada. Obrigada, Lu. eu quero fazer um registro que acho que na fala da professora Lucereta, é, consolida o entendimento que não tem contradições aqui de entendimento. Né? Quando nós estamos falando do número de 4.550, nós estamos dizendo que, claro, que gerou uma expectativa, porque é diferente você olhar 28 mil estudantes com 100% de gratuidade do que 22 mil com parcial e 4.550 com gratuidade isso é óbvio que tem expectativa diferente e é disso que a gente está falando e também quero é, destacar que é, a, a, tem duas ações que foi fundamental à atuação do Parlamento catarinense duas ações que não estava no texto original enviado pelo executivo a proteção aos 25, por isso nós mudamos a Constituição. Foi o Parlamento que fez isso, como eu citei, com o acordo de todos, é verdade, mas foi o Parlamento que fez isso. Né? Quantas conversas eu fiz com o Dr. Éder e com o SICA do Tribunal de Contas, nos alertando sobre isso. E o segundo aspecto que eu quero destacar aqui, também além disso, é, com relação aos itinerários formativos, que foi a preocupação de qual é o papel do ensino médio do, é, do governo do Estado em relação a isso. E o terceiro aspecto, a UDESC também ia é perder dinheiro com a universidade gratuita. Nós alteramos o texto original. Estou querendo dizer aqui da nossa responsabilidade coletiva sobre a UDESC sobre o acesso ao ensino superior e sobre a boa aplicação do recurso também preservando a educação básica. Mas tem um debate que veio durante toda a discussão que é, e eu vou reforçar que, nisso eu serei intransigente. Eu não consigo admitir que uma universidade comunitária com dinheiro público ou que as nossas universidades privadas que estão onde não está a comunitária e uma pública federal ou estadual é, abra mão de formação de professores. Eu não aceito isso, porque eu não consigo imaginar que a gente está todo dia, Natalino, nosso ex-secretário de educação sabe muito bem do que eu estou falando, todo dia com professores não habilitados em sala de aula, não formados em matemática, não formados em letras, não formados nas licenciaturas. E aí nós estamos colocando dinheiro público Formação de professores é importante ou não é importante para o desenvolvimento do Estado? Eu não consigo imaginar que tenha qualquer outro curso sem professor. Então, a gente percebe também que tem movimentos em universidades comunitárias de olho em, bom, medicina, odonto, físio. Ah, se fechar uma turma de pedagogia, tudo bem, porque tudo bem. Não é isso. A gente sabe que muitos leitores estão empenhados na abertura de turmas de licenciatura. Mas o que eu quero dizer é que não basta abrir a vaga e dizer está aqui. A gente tem que criar o um movimento. Claro que o Estado tem responsabilidade quando paga um salário a quem do que os educadores merecem. Isso também não é atrativo para o magistério. Né? Tem várias nuances a serem colocadas. Mas o que eu quero dizer é que nós não vamos abrir mão do papel das universidades que recebem dinheiro público de ter cursos de formação de professores e nisso nós vamos fiscalizar como é que está a matrícula antes do Unedu, do Fundes, como é que está depois, qual o curso que tem, qual o curso que abriu, qual é o curso que fechou, é isso a gente vai fazer porque a gente tem responsabilidade com o desenvolvimento desse estado. Então é, eu preciso dizer isso e eu quero propor um acordo aquilo. Eu acho que é possível nós fazer. Eu estava conversando aqui eu e o Napoleão. Eu, acho que eu pedi para o Maurício ficar, e tenho certeza que o Camilo não vai ser contra. Eu acho que tem duas coisas que nós podemos já fazer ajustes no projeto de lei original. Porque nós temos o Camilo, CCJ, Napoleão, coordeno o fórum, eu, educação. Tenho certeza que o Marcos Vieira não vai ser contra. E o Maurício, da mesa. Qual é a proposta que eu quero fazer? Que a gente pode, em uma semana, se a gente trabalhar bem, aprovar. É isso que eu estou dizendo para ti. Que é a história da autorização dos cursos e não o credenciamento. Tá? Dá para nós fazer. Tem entendimento aqui? Vamos fazer isso. Porque aí permite que novos cursos que as universidades queiram. Já... Então, nós temos acordo nisso. né? Sim, para todos aqui. Fundes e, o, e, o, e universidade gratuita. Ajustamos, fizemos acordo aqui. Se precisar, a gente sentar com a Casa Civil, com o governo, nós vamos fazer. Essa é a nossa responsabilidade e vamos avançar nisso. Não precisa ficar esperando mais um mês, dois, três, quatro. Vamos fazer. E o outro que eu quero propor, eu acho que é um pouco mais difícil a gente só tirar as quatro horas semanais. Por quê? Porque teve. Eu lembro muito da negociação. A gente não, eu olhava para aquilo e dizia, bah, mas eu conheço esse negócio, não sei se vai dar certo. Mas era o entendimento, né? e a gente foi naquilo de ir consensuando. Mas, mas eu queria flexibilizar, flexibilizar para aluno para... trabalhador. Aluno trabalhador não precisa prestar quatro horas semanais. Pode ser quatro mensais. Agora, aquele que não é trabalhador, também acho que ele tem uma outra condição, Concordo. né? Ele Concordo. tem que devolver Concordo. de um outro jeito. Concordo. Então, esse é o acordo que nós estamos propondo Muito já ótimo. de fazer esses ajustes aqui. Maurício, tu ajuda de fazer a defesa na mesa. Marcos, na sede, ok? É possível? Lu. Então, nós vamos Fechou? trabalhar já com esses dois. Consensos. Pode ser? Deputada, a gente confabulava aqui. Eu sempre brinco que de lua para lua a coisa dá certo. Mas de Napoleão para lua a coisa acontece também. E a gente confabulou aqui ao pé do ouvido. E não era nada extra reunião, não. Pelo contrário, era algo no sentido de ser propositivo. E a gente, aqui ao pé do ouvido, imaginou o seguinte e vem ao encontro daquilo que eu mencionava no início. O projeto de lei, em trâmite, ele é uma espécie de guarda-chuva Justamente para o debate e amadurecimento daqueles pontos que foram trazidos na audiência pública de dezembro. Uhum. Exatamente como foi o projeto original. E esse é o papel do processo legislativo: é amadurecer. Às vezes, inclusive, a gente é autor, entre aspas, de uma ideia que a gente às vezes não concorda. Ou que a gente acha que não é exatamente aquela. E por que, que a gente faz isso? Para é justamente para, para provocar o debate, para aperfeiçoar o processo legislativo e para ajustar. Então, aquele projeto original, ele, entre aspas, é um projeto guarda-chuva. Uhum. É, e que não tem um cavalo de batalha que tem que ser daquele jeito. Então tem sistemas que estão sendo tratados aqui que são maiores, que dependem de aprofundamento, que dependem de amadurecimento, que têm divergência, o que é natural. O que a gente falou aqui ao pé do ouvido, olhando a mesa, foi justamente aquilo. Nós estamos com o deputado Camilo, que é o presidente da CCJ. A Lu é a presidente da Comissão de Educação. Eu estou na CCJ ao lado do deputado Camilo e a gente está aqui na mesa com Maurício Kudlac. Então a nossa proposta é ao que se vislumbrou Nessa fala inicial É que são dois temas prioritários Consensuais e convergentes Então a gente faria coletivamente a Autoria da Lu, comigo, com Maurício e do Camilo Projeto de quatro autores Coletivo São os deputados que estão aqui Projeto coletivo com esses dois pontos Única e exclusivamente com esses dois pontos Então segue a tramitação original, no tempo do processo legislativo, do projetão original, que é o guarda-chuva, para discutir tudo o que tu precisa discutir e que nada é cavalo de batalha e tudo pode ser in incluso, suprimido e aperfeiçoado e alterado, sem estresse. E vem esse novo projeto de lei a toque de caixa, coletivo, de autoria é, daqueles deputados que estão aqui, de outros que queiram subscrever. E aí o nosso objetivo, deputado Maurício, e aí o senhor vai ter que ser o nosso guardião, nosso objetivo é sim, que seja força tarefa da Assembleia Legislativa para que em uma ou duas semanas haja uma tramitação conjunta das comissões. Então, senhor deputado Maurício, senhor é o guardião. Esse projeto nós vamos protocolar hoje. O senhor pede lá para a primeira secretaria despachar é, da forma mais célere possível né, e a gente fazer acontecer o, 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 o resultado final o quanto antes. Então, nós vamos dar o um encaminhamento. Eu quero só fazer é, registro aqui das falas. Nós temos... O Antônio Jennifer e Camila junto Evandro César e eu vou passar para o Pedro né Pedro quer falar antes agora depois tu fica mais tempo Hã? então fala agora vamos deixar o nosso deputado federal né falar é isso Pedro você pode isso Agora sim. Obrigado, Luciane. Nossos deputados, o Maurício, o Napoleão, nossos reitores, nossos dirigentes universitários, estudantes. Eu estou aqui porque numa hora da tarde eu tenho uma reunião com debate sobre investimento em ferrovias e eu presido no Congresso Nacional a Frente Parlamentar das Ferrovias e tenho uma reunião aqui para investimento em Santa Catarina, então logo em seguida eu preciso sair. Mas não tem como não participar aqui desse encontro de vocês, rapidamente. Primeiro, para parabenizar esse debate do Parlamento, do Governo do Estado, aqui no Marcos, em nome do Simadão também nosso colega de universidade, e levantar dois, três pontos. Eu que participei ativamente, desde que deixei de ser pró-reitor de pesquisa, extensão e pós-graduação na época da Unuesc, Campo Chapecó, a gente partilhou aqui oito anos no Parlamento Catarinense. Que emergiu todo o debate eh, do artigo 170, depois do artigo 171, que fez história e foi, inclusive, aperfeiçoando ao, ao longo do tempo, e a Luciana acompanhou as mudanças. Nesse momento, tem esse diálogo entre o Uniedu e a universidade gratuita, que, assim, vocês estão conceituando. Eu fui relator agora eh, do PED-Meia, das bolsas de estudo do ensino médio, e lá tem claro que é. Lá se padronizou as bolsas de estudo por um critério social e de renda. Então, é um critério. Para o diálogo aqui, e eu não estou aqui nem. Eu acho que o que nos une aqui é a educação e é o direito dos jovens estudar. Então, não tem aqui discussão de oposição, situação, mas de um debate. Eu tendo, Marcos, a acreditar que quando vem duas proposições já da perfeição à legislação, ela é extremamente interessante. E qual a minha contribuição para esse debate? O artigo 170 tinha um conceito, que era o conceito da equidade. Aqueles que mais precisavam podia ter mais bolsa. Aquele que menos precisava tinha menos bolsa e aquele que não tinha receita suficiente ficava sem bolsa. Mas era o que menos precisava. Não universidade gratuita é uma proposta ideal muito ousada, porque você dá gratuidade para todos os estudantes. Ok? Não. tu dá gratuidade de 100% para uma parte dos estudantes. Então, se tu parte do princípio, de um princípio da equidade, às vezes você dá uma bolsa de estudo para o cara que tem uma renda de 5 mil, mas a, a mensalidade é de 10 mil no curso de medicina. Ele poderia ganhar 50% da bolsa e os outros 50 ele pagar. Com isso, tu dobraria o número de bolsa para mais estudantes. Então, se o, se o governo tem condições de chegar a 100% de gratuidade, como é o conceito da universidade gratuita, eu vejo muito positivo. Mas dentro do tempo, os alunos estão se formando. E às vezes a dificuldade financeira é agora. E ele desiste agora. Ele desiste ano que vem. Ele não pode chegar a 2028. 2027, ele está aqui agora, e a renda dele é um salário mínimo, a renda dele é dois salários mínimos, a renda dele é três salários mínimos, e o curso de medicina é 10, 12. Ou o outro é cinco, o outro é dois, o outro é três, e o cara ganha um salário mínimo e paga 800, ele não consegue estudar. Então, isso é um debate muito fraterno aqui entre nós, não tem nada de, de crítica, pelo contrário, se tem um cara feliz de toda essa história do artigo 170, 171, todas a luta de institutos federais, universidades. Sou eu aqui, sou eu, eu sou um cara extremamente feliz porque eu fiz até agora né? posso deixar o espaço da política voltar para a universidade no qual eu sou lotado numa universidade comunitária e estou feliz, mas isso para ponderar porque se o poder público tem condições de dar gratuidade, tu mantém o 100%, mas eu acho que por isso que a atenção inclusive do um Edu e a gratuidade por? A própria sereta fala uma coisa do meu conceito que diz que lá na, na parcialização ou na percentualização, no fundo, ela está dialogando com o conceito que eu estou defendendo, o princípio da equidade, porque os alunos são desiguais, a condição socioeconômica dos alunos são desiguais e na desigualdade, não na uniformidade, que tu deveria tratar um programa dessa natureza, ok? Então é uma coisa sincera, fraterna minha de compreensão do número de estudantes que serão atingidos e, do, e, e sempre o poder público tem receita restrita não é receita limitada a universidade privada também como tem receita limitada tu tem quer dar a bolsa para todo mundo que vai lá procurar quer dar encher os cursos de licenciatura todas as comunitárias e as particulares queriam encher as, as sala de aula nas licenciaturas. ou não é assim e vê lá e, e não tem eu nasceu em 170 sabe quando quando um casal de agricultores lá de Chapecó, de Água Chapecó, chegou com a filha de sexto ano de psicologia e diz: não deu safra. E a nossa filha vai embora. E eu, junto com o Gilberto e tudo, nós temos que pagar salário dos professores e dos funcionários. Faz o que se não tem mensalidade? Não paga. Então, quando eu vim para a Assembleia, vem todo esse debate de criar um mecanismo de apoio. Então, a minha aqui, não quero me estender. Primeiro, parabenizar vocês. É, por esse debate sincero, como está acontecendo aqui. Eu sou mais um nesse debate, porque acredito nisso, acredito na educação, acredito que a molecada tem direito à educação. Estou muito feliz que juntei, arranquei 21 bilhões nos próximos três anos do, do pé de meia. Marcos, vamos conversar com, com o secretário para o ministro vir para cá, para ouvir os alunos, ouvir a Secretaria Estadual de Educação, ouvir os programas que estão sendo implementa implementados nesse país, além da expansão de outras... Instituições. Então, essa é a minha uh, in, mínima contribuição, minha aqui, que é o princípio da equidade. Eu acho que ele é mais justo, ele é mais universalizante e ele é mais democrático, nesse conceito, e não posição ideológica, outra posição, mas um princípio. E o princípio da equidade ele é mais uh, justo do ponto de vista da distribuição do dinheiro público. Obrigado. Um abraço para todos vocês. Muito obrigada, Pedro, pela tua manifestação, trabalho, história, compromisso, né? Vamos lá. É, vamos às inscrições. Três minutos de fala de cada um, por favor. Fiquem atentos ao tempo. Antônio. Obrigado, Luciano. Bem, eu acho que o, a Luciane, no começo da audiência, o deputado Pedro agora retomar um pouco histórico de, desse debate que vem desde lá de 99, a primeira regulamentação do 170, depois a regulamentação do 171, em 2008. E, e a gente sempre teve esses embates, e que bom que teve esses embates, dessa divergência de, de ideias. O pior... É melhor termos embates no, na diferença do modelo universitário que a gente quer do que não ter esse, esse debate, como muitos que são contra a universidade como um todo, e ela vem sofrendo ataques nos últimos anos, independente de qual universidade ela vem sendo atacada. Bem, a questão da análise dos dados, Marcos, né, o, que bom que a sede vai... De, disponibilizar aqueles dados ali pela rápida apresentação que tu fez. Estão bem amplos. Vou tentar me debruçar sobre eles, que eu gosto de estudar esses dados. Eu tenho uma tabelinha do, do antigo UNEDU, até 2000, de 99 até 2022, né? antes mesmo de o um nome ser UNEDU, né? mas do 170 e 271 de 1999 a 2022, eu quero fazer algumas considerações aí, e, no, e duas perguntas no final. A questão da adequação do decreto. Que bom que as, a, o Estado, a sede e o governo como um todo estão querendo adequar de, o decreto. A questão mesmo do, da temporalidade de quem teria a Bolsa do NEDU. Logo que aprovamos, a Assembleia aprovou aqui o, e o governador sancionou. O, a sede se disponibilizou com os, alguns gabinetes parlamentares, ou com todos, não sei, aí o Marcos pode esclarecer, fazer uma, um esclarecimentos. Daí, na época, não sei se pela PGE, nós perguntamos duas vezes, e existia uma outra interpretação do artigo 25, que seria até o final do, de 2023, só isso eu tenho até o escrito, eu já interpretava dessa forma que seria até o final do curso. E que bom que o governo chegou a essa interpretação, porque o que está na lei é dúbio, mas é possível fazer essa interpretação. Que bom que deu esse prazo maior para a transição. Mas, ao mesmo tempo, cria um problema também, né? na forma de se comunicar aí não é não, não é a questão do mérito é o que a deputada Dulciane falou é a forma de comunicar e ser transparente assim o, porque o, no, lá no início do programa o governo falou Terão 28 mil bolsas integrais no primeiro ano e não ocorreu isso e não vai ocorrer acho que o governo deve fazer a redequação na comunicação explicando por que que não está ocorrendo para não criar essa, expectativa e frustração né e daí eu até queria ver se aí tem tá uma pergunta já baseado em cima dessa consideração que se o a sede fez um recálculo baseado que ela, ela trouxe todo o nedu para dentro de quantas bolsas integrais ela vai conseguir fazer ano a ano que não vai ser mais aquele calendário que era isso é impossível se tem esse recálculo. Né? Há uma, a última consideração, e depois eu faço a última pergunta, a última consideração é a questão da complexidade do, da fórmula como é feito o índice de carência. Eu lembro que, nos debates aqui na lei, o pessoal do governo de Estado que veio, vinha representar aqui, Casa Civil, principalmente, dizia, não... Esse o, o cálculo do unedu é muito complexo. Esse era o cálculo do unedu. Não dá uma folha. O artigo do o artigo 11 do antigo decreto de 2020 que foi revogado. Que era muito complexo. O bem, vamos ver e eu não estou defendendo que seja uma coisa simplificada sem transparência, mas eu acho que dá para melhorar com a transparência e, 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 mesmo assim, tirar um pouco a complexidade. O artigo 13 do, de, do novo decreto, do 219, reformado pelo 450, são quatro folhas e meia, um artigo. Aqui tem vários operadores de direito na mesa, sabe que esse artigo é maior que, que muitas leis, tam, tamanho complexidade. E, assim, eu li, reli, fico, e fico com várias dúvidas assim. E imagina o estudante lá na ponta, né? assim E eu vou colocar aqui um, em cima da fala do deputado Pedro e, de, e dessa complexidade algumas coisas assim da do Instituto A questão da parcela do, do, da renda per capita familiar que a mensalidade vai usar. Eu, aí, por exemplo, quem ganha 20 mil reais, a medicina é 10, 12 mil. Vamos pegar 10. Ocupa 50% do, do, do 20, que seria a renda familiar. Uma pessoa que ganha 5 mil reais e o filho lá tem uma mensalidade de direito que custa 2 mil. Ocupa 40% dos 5. Então, em tese, ocupa menos que o 50% da medicina. Mas no líquido, ele sobra 3 mil, enquanto o outro ainda sobra 10. Então, aí já dá um desajuste no cálculo. Assim, um outro, uma questão específica no cálculo: eu nem vi se foi corrigido no 450 agora, não consegui, devido à complexidade. E se foi? Peço até perdão à sede, por trazer, mas no 219 tinha um problema, que era a questão do produtor rural, o pequeno produtor rural, uhum. que ele não era em cima do que sobra para ele, mas em cima do que ele fatura. E a uhum. fatura não é a renda. fatura uhum. é uma coisa, a renda é o que uhum. sobra, o que efetivamente Sim. ele lucra, entre aspas, com o trabalho dele. E no antigo decreto considerava a fatura bruta dele. Dava essa distorção. Concluindo, Tonico. Então, e é isso que eu acho que a sede poderia, de forma, assim, bem... Se quiser melhorar, ouvir mais partes na questão da hora da regulamentação disso, sem preconceitos, de forma calma, como a gente debateu a questão da lei aqui. E a última pergunta que foi colocada ali, acho que, pela reforçar a pergunta da, da deputada, da... Reitora sereta é que o unedu trazia a questão ali de percentuais para bolsas e esses percentuais para bolsas poderiam da licenciatura poderiam geravam a questão de editais específicos. Vai ser possível fazer edital específico no universidade gratuita ou não? É, as respostas não são agora, tá? Eu vou vamos primeiro ouvir todo mundo. É isso, obrigada, Tonico. A Jennifer e a Camille da UNESCO e depois o Evandro. Aí já vou pedindo para se colocar o César e uma última aqui. Vamos o Vitor por último. Aqui, meninas, querem falar aqui ou no microfone, tanto faz, tá? Eu não vou dar três minutos para cada uma, tá? Tudo bem? <laughs> Primeiramente, bom dia a todos. Agradecer à professora e deputada Luciane Carminati por essa oportunidade e a nossa magnífica reitora Luciane Ceretta, que nos ouve e também nos deu essa oportunidade de estar aqui. E eu gostaria de agradecer também ao meu professor, professor Paulo Osório, responsável também pela minha formação e que foi meu orientador no artigo 170. Bom, nós viemos aqui hoje falar um pouquinho da questão das licenciaturas, já que a gente não tem como falar por todos os estudantes da unesco Mas a questão das licenciaturas é que devido ao cálculo que foi feito na universidade gratuita, os percentuais de bolsa para as licenciaturas foi muito baixo. Então, muitos de nós não tiveram oportunidade de ter acesso a esse programa, o que dificulta muito. Como foi falado aqui várias vezes, muitas vezes o sonho do acadêmico não é ser médico ou advogado, é ser professor. E hoje a mensalidade da licenciatura não é uma mensalidade baixa. Ela, obviamente, não são os 10 mil reais da medicina, que é arredondando, mas ela passa de um salário mínimo. E isso dificulta muito até pelo fato de que muitos alunos vêm de outras cidades e gastam com transporte. Eu vinha de uma cidade fora de Criciúma e eu gastava mais de 500 reais com o transporte. Então, isso, somado a um salário mínimo de mensalidade, era impossível sem uma ajuda, sem uma bolsa. E por isso que a gente reitera essa ajuda também e agradece as falas e também vem novamente falar do, da questão do percentual e da proporcionalidade dessas bolsas, que foram o que mais nos afetaram também. Bom dia a todos. Primeiramente, queria agradecer a nossa deputada Luciane. É, uma das nossas indagações também era o fato de como é que a gente vai pagar essas quatro horas semanais se muitos estudantes trabalham de 30 a 40 horas, quando mal tiveram tempo de fazer a inscrição para esse programa. Como é que nós vamos pagar isso? Então, já queria agradecer desde já pelo esse apoio e esse olhar pela licenciatura. Agradecer também nossos colegas aqui, né, estudantes, que falaram que também o, o filho do pobre também sonha em ser professor e muitas vezes isso também não é visto. É, por exemplo, também a gente no meu curso quase fechou por causa que chega na metade do curso a gente não tem essa esse auxílio e muita gente por não ter como pagar acaba trancando. Então esse olhar é necessário, sim. E também uma das coisas que a gente queria falar é sobre a quantidade de documentos num curto prazo. É isso? É palmas para elas, né, gente? Merece. Muito bom. Ivandro, é, depois a César. Bom dia a todas e a todos. Saudar aqui a deputada Luciane, por mais essa audiência, os demais deputados que estavam, representantes dos governos, autoridades. De fato, eu iria fazer esse debate da importância do investimento na formação dos trabalhadores em educação, que talvez é a necessidade maior, mas aqui já foi bem pontuada. E quero aqui trazer presente a necessidade da sociedade catarinense em pensar o anterior à universidade. E falo aqui porque aqui estão muitas muitas entidades que têm essa representatividade no debate dessas questões fundamentais. E para que uma universidade seja seja forte com estudantes que ingressam com condições de qualidade, precisa se pensar o anterior. Precisa se pensar em educação básica no Estado de Santa Catarina. E isso vai condicionar mais acesso, inclusive, às universidades, tanto privadas quanto públicas e comunitárias. Eu tenho um carinho muito especial porque eu só tive a oportunidade de fazer uma universidade por conta do sistema ACAF do sistema comunitário. E lutamos tanto para o acesso dos nossos trabalhadores e trabalhadoras os filhos do, dos que têm mais necessidade acessar uma universidade e quero dizer que nas condições que o estado se preocupa com a educação básica já não vai o pobre para a universidade ele não vai ter acesso à universidade porque eu quero fazer aqui um relato e vocês podem acompanhar na, no portal de Transparência o Estado de Santa Catarina deixou de investir, 720 milhões na Educação Básica do que já estava orçado do que já era pouco no ano passado mas se comparar de 2022 para 2023 o Estado de Santa Catarina reduziu 520 milhões na Educação Básica reduziu reduziu retirou de uma pobreza então na universidade que poderia. Nós precisamos sim pensar um sistema universitário. Mas ele só vai ser forte, só vai ser qualificado, só vai ter acesso do pobre para os grandes cursos e universidades quando esse Estado investir em educação básica. E nós estamos em debate agora para o investimento de educação básica. Eu quero ver qual será a contrapartida desse governo em relação à oportunidade desses alunos ingressarem. Se continuar nessa perspectiva de investimento. Nós vamos ter o desastre. Vai ter a condição de não ter profissionais de educação, mas também não ter estudantes para as universidades, porque a educação de quem precisa, de quem é a maioria nesse Estado, ela está sendo negada na sua essência do investimento principal em educação básica. Qualidade na educação passa por um bom começo uma educação básica de qualidade. Valeu, Evandro. César Lunques, depois o Vitor. Meu bom dia a todos. Cumprimento a deputada Luciane e estendo os cumprimentos aos demais da mesa, também ao público, aos reitores, aos demais parlamentares que estiveram conosco. Primeiramente, nós temos que elogiar. O, a iniciativa da deputada Luciane é, desse debate, né? fomos convidados a participar e obrigado por essa oportunidade e também reconhecer a importância desta casa legislativa no encaminhamento das discussões ao longo de todo o ano passado com todos os ajustes, com todas as questões que envolveram aquela caminhada. É importante também reconhecer aqui o empenho do governo do Estado, do nosso governador, em investir em educação, em todos os seus níveis. Né? É, temos aqui algumas entendimentos diferentes sobre os encaminhamentos, mas me parece ser uma, uma tônica do atual governo é, olhar para a educação e promover, né, de acordo com a sua com a sua condição, os ajustes necessários à, para a educação. É, todo todo novo programa que quando é implantado ele está sujeito a ajustes. Né? Esse debate promovido é, pela senhora com a participação de todos e desta casa tem essa finalidade. Queremos nós enquanto entidade queremos como temos demonstrado ao longo de todo o tempo, é, poder discutir, poder contribuir com esse processo todo. Dando um rápido feedback sobre a implantação até então, é, a gente poderia resumir toda o entendimento da, da nossa entidade, das nossas associadas, que percebemos uma evolução no número de matrículas. É, precisamos ainda consolidar esses números, mas me parece que há um impacto bastante positivo naquilo que é a essência do programa, que é oportunizar ao cidadão catarinense que precisa do apoio do Estado para estudar, que ele possa estudar, que ele possa realizar o seu sonho, e quando ele pode realizar o sonho é, estudando na instituição que ele escolheu, pelos motivos que ele escolheu. E aqui também reconhecemos a importância da UDESC, das, a quem apoiamos, inclusive, jun, em, em, juntamente com esta casa, juntamente com a CAF, defendemos, sim, a relevância e a importância da UDESC. Mas é, que o aluno possa ter esse direito de escolher onde ele quer estudar. Né? É, com os ajustes necessários, eu creio que possamos ter, chegar a este... A atender a expectativa do aluno. É... Diversas falas da mesa reforçaram é... essa defesa que o Estado tem em atender a expectativa do aluno na realização do seu sonho. E o direito de escolher onde quer, como eu disse. Creio que este seja um desejo de todos aqui. E, e debater e construir conjuntamente os ajustes necessários, não é? É, ouvindo todas as partes, todos os lados, eu acho que é fundamental e, e, a, e a casa tem proporcionado essa oportunidade. Também aqui agradecer ao professor Marcos que leve também ao professor Simadon é, o cuidado que tem em dar oportunidade para que possamos é, discutir e ajustar as questões. É, é, deputada e a senhora e o, e, o, e o deputado Napoleão mencionaram de algum trâmite acelerado não é? eu creio que são questões comuns tanto ao Fundes quanto à Universidade gratuita é, e nós, nós também gostaríamos de propor alguns encaminhamentos é, que podem ser alinhados mais rapidamente é, entendo que Aquilo que nos une, podemos acelerar. Aquilo que haja necessidade de algum debate, de alguma discussão por mais tempo, que seja dado tempo para que se construa. Né, a questão bem levantada sobre o índice de carência, que é um ponto, um elemento que lá no passado discutimos bastante, e ele vai sempre ser necessário é, é, que seja aperfeiçoado. É, há um pesco que está. Continua a disposição desta Casa, continua a disposição da Secretaria de Educação e do nosso governador, para que possamos aperfeiçoar este programa, que tem como principal objetivo atender o cidadão catarinense que quer estudar. Obrigado pela oportunidade. Obrigada. É, nós temos, por última inscrição, o Victor, que representa o deputado Marquito bem é, bom dia a todos e todas. saudar a deputada Luciana Carminati em nome dela saudar toda a mesa é, antes de mais nada justificar a ausência do deputado Marquito que é membro da comissão de educação e cultura e é, que sempre colocou como prioridade o debate de forma bastante intensa bastante ampliada tendo como foco sempre os estudantes né, entendendo que são o objeto central né, é, o protagonista de todo o processo de qualquer discussão sobre educação seja ela seja básica seja superior o deputado se encontra agora em Brasília no lançamento da rede nacional é, das frentes parlamentares da primeira infância, da qual ele é presidente aqui na Alesc, então, por isso, não pôde estar presente. Então, vim representá-lo para trazer algumas contribuições também para o debate. Né? É, como eu falava anteriormente, a nossa preocupação, né, enquanto mandato, sempre foi no olhar para os estudantes, né, entendendo essa problemática e também fazer um diálogo amplo com todos os estudantes né, dos três setores, seja da, da educação pública, da educação comunitária, seja da educação é, privada. É, e, nesse sentido, sempre foi muito importante, sempre quisemos reconhecer a importância da postura de diálogo. Né? A CAF sempre colocou de forma muito aberta, muito é, participativa e uma postura de diálogo desde o começo, desde o processo de tramitação do projeto e após a sua aprovação, também já com a apresentação por iniciativa da própria CAF, já no final do ano passado, isso é fundamental. Porque nós sabemos que o projeto ele é complexo, né? Ele é um guarda-chuva que envolve muitas problemáticas. É uma é uma discussão complexa porque estamos falando não apenas da concessão de bolsas, mas de todo um sistema educacional. É, e essa postura é fundamental para a gente justamente conseguir avançar. E essa sempre foi a nossa postura também, né? Buscar fazer o debate de forma mais qualificada possível para conseguir avançar nas problemáticas que não possuem resposta simples, né? É, e nesse sentido a gente sempre soube também que o processo de transição seria muito difícil, seria muito complexo porque você sai de um sistema é, de uma uma, uma forma você entra em outro sistema num processo transitório onde há milhares de estudantes é, que já estão ingressando que dependem dessa desse sistema para conseguir garantir a sua a sua formação e tem também uma prioridade para aqueles estudantes que já ingressaram que precisam concluir senão inclusive é dinheiro jogado fora né é um, é um processo de de rompimento de sonhos mas também é um investimento que ele é desperdiçado pelo governo estadual é, então, a gente também tem recebido muitas demandas, né, muitas reclamações de estudantes que estão com dificuldades em acessar, com dificuldade de, de acesso, que também, como já foi colocado, acho que o Fábio Tonico de outras também coloca, a complexidade de muitos acessos, inclusive dos próprios sistemas é, dos processos seletivos, e que a gente tem buscado, enquanto ela contribuir para avançar, para melhorar, para dar mais transparência, para dar mais democracia nesses processos de, de, de ingresso e de conclusão dos cursos. É, aí eu queria destacar é, uma questão também, acho que contribuindo para o debate sobre as diferenças, e acho que o, o deputado Pedro Xaé traz muita questão da equidade, e acho que é importante a gente pensar também a equidade. Não só quando a gente olha valores absolutos em termos de, de recursos, né? mas nós trouxemos o debate, né, a problemática. Durante a tramitação do PLC aqui na LESC, sobre a diferenciação entre tetos de, né, de índice de carência entre os cursos. E acho que é importante a gente pensar também, quando olhamos para a medicina, que se destaca, claro, evidente, por uma, é uma formação essencial, fundamental, e que tem suas particularidades e tem suas complexidades, e por isso vai ter uma, uma demanda de recursos muito elevada. É, mas a gente olha, pelo menos observando os dados de 2023, um índice de carência que é pelo menos três vezes menor do que a média dos outros cursos. Isso também gera processos de desigualdade, isso também gera problemas que a gente precisa pensar em mitigar. Não estou falando de respostas simples, não estou falando de soluções simples para problemas complexos, mas é também um, um elemento que entra nesse debate. E, para concluir, também, para não tomar mais tempo da, da mesa e dessa audiência, queria dizer que nós, enquanto mandato, nos somamos, né, nós estamos à disposição para contribuir com a tramitação e aprovação desses dois projetos de lei que a deputada comentou. Acho que são muito importantes, são também processos muito necessários para a gente avançar, como foi na qualidade, na transparência da democracia desse. Desse programa, Universidade Gratuita, e queria destacar por fim duas problemáticas que acho que dialogam muito nesse sentido também. A primeira em relação à pesquisa e extensão, nós também buscamos travar um debate sobre a pesquisa e extensão, entendendo a necessidade dos investimentos e também, como o Natan colocou, a necessidade de vincular contrapartidas sociais com pesquisa e extensão, buscando também aperfeiçoamento da formação do estudante, mas também o do tripé universitário que se baseia em ensino, pesquisa e extensão. Em segundo lugar, segundo e concluo uma fala com isso, questões de política de permanência. Né? Nós sabemos que só garantir integralidade é, de, uma, de uma mensalidade, né, da gratuidade de uma mensalidade, não é suficiente muitas vezes para vários estudantes, sejam eles estudantes trabalhadores ou estudantes que por de acordo com a sua ca é, característica do seu curso, muitas vezes têm dificuldade de acessar o um mercado de trabalho, ou é um mercado de trabalho muito precarizado que, enfim, possibilita muitas vezes a conclusão de uma graduação, enfim, e avançar nesse sonho. Então, queria trazer novamente o debate, concluo reforçando e nos colocando à disposição novamente para avançar e para contribuir com esse programa. Obrigado. Ok, obrigada. Tem algumas questões ainda que vieram aqui, eu quero resumir aqui. Doutor Eder, fique à vontade, eu sei que Vossa Excelência tem compromisso. Obrigada pela participação. A seguinte questão aqui, acho que é para o Marcos. A Secretaria de Educação exige que as instituições de ensino superior tenham assistente social na comissão interna. Porém, quem estabelece os critérios não é a comissão das instituições e sim a sede. Sugiro comissão estadual com assistente social de cada instituição de ensino para rever critérios. Isso implica em estar mais perto da realidade do estudante. Outra questão: melhorar o sistema informatizado, permitindo que a postagem dos documentos pelo estudante aconteça mesmo, no mesmo momento da inscrição da universidade gratuita no sistema da sede, e não posteriormente na universidade. É, veio essas duas questões aqui, então eu quero só reforçar aqui para que é, o Marcos Alu se desejam se fazer, fazer manifestações acho que tem provocações aqui né questionamentos mais ao Marcos eu diria até do que à própria Alu nós temos então a questão da burocracia dos documentos a sugestão da comissão a legislação prevê uma comissão né em cada instituição de ensino nós discutimos muito isso com relação. Também veio, veio um questionamento do fechamento do polo da UDESC em Joaçaba. Por que foi fechado? Acho que isso é para a Gabriele responder. Por que foi fechado o polo da UDESC em Joaçaba? O índice de carência tem. Eu estou com o um projeto de lei pronto aqui. Eu não vou abordar, porque não é o um objetivo meu projeto. Mas eu quero discutir a renda bruta e renda líquida, porque eu acho que o imposto de renda e o INSS. Não é renda líquida, é renda bruta. E isso afasta muitos alunos que poderiam receber. Mas esse não é um debate que eu não quero pautar aqui. Nós vamos discutir como o Napoleão falou. E a questão do percentual, eu quero fazer um pedido aqui para o Marcos e para a Lu, que o Pedro reforçou. Esse debate não é novo para nós. Esse debate do unido e do percentual. Nós fizemos na mesa e nós tínhamos consenso. O Estado era contra por parte de algumas lideranças representando o governador. Não, não, não. É universidade gratuita, não é UNIDU, não é proporcional, não é percentual. E nós defendíamos que fosse justamente para não acontecer o que está acontecendo agora: que é o seguinte, a gente pode ter mais alunos beneficiados. E nem todos precisam de 100%. Mas talvez uns 25% afaste muitos estudantes do ensino superior, não tendo os 25%. Esse debate a gente já fez o ano passado na tramitação da matéria. E ela poderia ter sido vencida. Agora, quando o governo mantém o Unidu até o final da graduação, está admitindo que é uma boa e que não mexe com a logomarca da universidade gratuita, com o marketing da universidade gratuita. Entendeu? Então eu quero, eu quero reafirmar aquilo. Eu tenho essa defesa e nós vamos continuar batendo nessa tecla, porque eu tenho dúvidas, sinceramente, se o Estado vai ter suporte financeiro para onde caminha a Universidade Gratuita, 100%. Eu tenho dúvidas, porque o Unidu é temporário, foi falado aqui, ele não é eterno E o que vem depois da conta e os alunos que vão entrar, que vão se rematricular, que vão se matricular? Os novos que vão se matricular no sistema CAF. Vem com a expectativa da universidade gratuita. Então, resumidamente aqui, são essas as questões. né Acordado aqui que a gente vai fazer essas proposições também para o Fundês, que foi a proposta da rede privada. Tem acordo aqui. Nós vamos trabalhar. Acho que a semana que vem é mais difícil, que é o período de Páscoa, mas dá para a gente firmar que o passo de que. Na primeira, segunda, no máximo, nas primeiras semanas de abril, nós vamos trabalhar para vencer essa matéria aqui na casa. Tá? Queria passar essa informação. Marcos, contigo. Obrigado, deputada. Bom, se me permite, eu vou começar aqui, de trás para frente, para manter mais fresco aí os assuntos. Primeiro que a continuidade do UNEDU foi uma demanda que veio dos estudantes dos vários e vários deputados que procuraram o secretário, lá na Secretaria da Educação, chegou também na Casa Civil, a Casa Civil também trouxe essa demanda para a gente, e de diversas outras manifestações que foram colocadas, inclusive de algumas, é, algumas liminares e alguns pareceres, inclusive da própria Justiça, que entendeu que sim, que deveria haver esta continuidade por conta do artigo 25. Então, ela não foi... Uma iniciativa única e exclusiva do governo, como foi colocada. Ela foi fruto de várias e várias discussões e atender esses anseios da sociedade. Uh, sobre o polo da UDESC em Joaçaba, que não tem nada a ver com a universidade gratuita, mas que eu posso ajudar a esclarecer, porque eu cuidava desse projeto também. Na realidade, nunca existiu polo da UDESC em Joaçaba. O que existia em Joaçaba era uma unidade da Universidade Aberta do Brasil, mantida pelo governo do Estado. Isso há vários anos já acontecia. E este polo da Universidade Aberta do Brasil ele estava todo caracterizado como sendo um polo da UDESC, porque a UDESC ofertava lá os cursos. E houve a descontinuidade, não só em Joaçaba, mas dos oito polos da Universidade Aberta do Brasil, por falta de demanda, por falta de estudantes, nós, sim, já passo a palavra, por falta de demanda naqueles locais, nós oferecemos, no momento, para que os municípios assumissem, como existem outros 21 polos que são mantidos pelo município, e alguns municípios aceitaram esse desafio e assumiram os polos, e os demais não. Então, sobre o polo da UDESC em Joaçaba, ele era um polo da Universidade Aberta do Brasil, onde a UDESC ofertava os cursos. Queres complementar, professora? Por favor. Gostaria, obrigada. É, é Para entender o contexto, né, a Universidade Aberta do Brasil ela disponibiliza editais com recursos... A parte e as instituições elas é, desenvolvem projetos específicos, entram nesses editais e são contemplados. Foi isso que aconteceu com a UDESC e todo semestre, todo ano acontece é, reiteradamente. E existem cursos, né? A UDESC ela faz a parceria com as prefeituras, com os municípios, para levar esses cursos ali para sua comunidade. E como bem dito, né, pelo, pelo senhor Marcos, é, é, houve uma demanda naquela região, a demanda ela diminuiu e nós levamos o curso de pedagogia para outras cidades do estado. Né, e, Nesse momento continuamos a fazer isso. Então o Paulo ele nasce, é, ele permanece durante um período em que há uma demanda maior e depois quando a demanda ela, ela é restringida, então a que oferece o curso em outros lugares. Só para entender essa dinâmica, né? Isso. Então, voltando aqui ao nosso questionamento da Universidade Gratuita, quando foi citada a questão da burocracia, o... quero chamar a atenção porque o UNEDU ele era um conjunto de normas que lá, aqui no seu final, nós tínhamos nove tipos de bolsas diferentes. Cada uma com um regramento diferente, cada uma com documentos específicos para serem entregues, e cada uma dessas bolsas ela proporcionava ao estudante uma condição. Então, quando a gente migra para o novo programa, o que, que acontece? O estudante ele precisa seguir alguns passos para conseguir o benefício, tanto na universidade gratuita quanto no Fundes. Ele preenche um cadastro que é autodeclaratório. Naquele momento, ele vai colocar ali todas as informações que são solicitadas, que são extremamente necessárias para que a gente consiga operacionalizar o sistema. Então, dependendo da resposta dele, ele precisa entregar um determinado documento. Então, se ele declara que ele é ou algum membro do, do grupo familiar está em situação de desemprego, ele precisa comprovar isso. Se ele, se ele declara que ele é portador de uma doença uh, crônica, ele precisa comprovar isso. Então, a, a, a complexidade ela se dá de acordo com o cadastro do estudante que ele é autodeclaratório. A quantidade de instrumento, de, de, é, de documentos, ela está vinculada a esse cadastro. Então, tem estudantes que eles precisam entregar praticamente três documentos na instituição quando ele se cadastra. Ele precisa entregar a certidão de nascimento, para ele comprovar que ele é natural de Santa Catarina ou não, ou ele precisa comprovar a residência aqui há cinco anos. Esse é um documento. Ele precisa entregar o documento que comprova a renda dele. E a questão da renda, se é bruta ou se é renda líquida, isso é uma discussão para outro momento, mas hoje a lei traz renda bruta familiar, per capita. Então ele precisa entregar o documento que comprove a sua renda e ele precisa entregar a declaração do imposto de renda por conta dos bens do grupo familiar. Se ele não tem despesa com aluguel, se ele não é portador de doença crônica, se ele não tem é, nenhum tipo de gasto com outro membro é, em educação. São três documentos que ele precisa entregar. Isso no cadastramento. Quando a gente parte para a renovação, o que, que o estudante precisa comprovar para renovar o seu benefício? Ele também repassa pelo cadastro, ele atualiza os seus dados e ele precisa entregar um documento, que é o histórico acadêmico, dizendo que ele, comprovando, na realidade, que ele foi aprovado em pelo menos 75% da sua, eh, da, das disciplinas que ele cursou no semestre anterior. Então, a desburocratização que houve em relação ao Programa Unido com a, os programas atuais, Natan, e aí é importante que tu leve isso para os estudantes, ela foi muito grande, ela foi absurda. Estudantes que, às vezes, tinham que entregar 20, 30 documentos, hoje, com três documentos, eles dão conta. Tá? E esse foi um pedido, esse foi uma das primeiras discussões, lá ainda no início de 2023, quando nós começamos a discutir o Programa Universidade Gratuita que fosse desburocratizado, tá? A questão dos documentos, eles serem entregues na instituição ou eles estarem no sistema, isso é algo que gradativamente o sistema ele vai evoluir. Então, relembrando, a lei foi aprovada no dia 29 de julho de 2023, o decreto saiu dois dias depois e a gente precisou colocar o sistema no ar ainda no segundo semestre. Então, da mesma forma que os que o o programa todo está passando por melhorias, o sistema ele também vai. Então, isso vai chegar em algum momento. Se vai ser no segundo semestre, se vai ser no início de 2025, a gente não sabe. Mas ele vai, sim, passar por esse processo de melhoria. A gente vai ter essa opção. Tá? Ah, seguindo aqui, a questão da assistente social, ela não é uma exigência exclusivamente feita pela sede? Isso está na legislação. A legislação ela prevê a criação de uma comissão em cada instituição, que seria a comissão de seleção, e essa comissão de seleção ela precisa ter pelo menos uma assistente social. Tá? Esta comissão de seleção é que vai fazer a verificação dos, dos documentos do estudante. E aí nós temos quatro instâncias que fazem isso. A primeira instância é lá na instituição, onde eles pegam o cadastro que o estudante. Declarou tudo aquilo que ele é, imagina que seja o correto e compara com o documento que ele entregou. Nesse momento, o assistente social participa. Assistente social junto com os outros. É o famoso cara crachá. Tá? Se está tudo certo, o processo segue. Na sede, nós temos uma equipe que faz, por amostragem, uma verificação de todos esses cadastros. Então, a gente pega por amostragem nas instituições e começa a verificar. Pega um daqui, pega outro dali, diversos cursos de forma aleatória. O terceiro ponto de verificação é a Controladoria Geral do Estado, que recebe, ao final de cada semestre, o banco de dados com todas as informações de todos os estudantes que foram beneficiados. E aí fazem cruzamentos com a Receita Federal, com o Detran, com a Receita Estadual, enfim, né, e buscam. Algumas inconsistências. E o nosso quarto eh, e último, vamos dizer assim, filtro que existe nesse programa é o Tribunal de Contas do Estado, que também recebe acesso, ele tem acesso à nossa base de dados e eles fazem N verificações e nos ajudam a encontrar essas inconsistências. Então, o papel do assistente social ela é importante no momento do atendimento ao estudante. É, é uma prerrogativa legal. E aí, só corrigindo um pouquinho a fala da pessoa que fez o comentário, não é a sede que faz essa verificação, é esta equipe, esta comissão de seleção, instituída em cada uma das instituições. Tá. Ah, retornando um pouquinho a fala do Natan e a, a, ao comentário das estudantes que foram feitas ali, é, já existe uma comissão estadual que está instituída na lei, do, da, tanto da Universidade Gratuita quanto do Fundes, né, da qual, inclusive, eu presido essas duas comissões, ela foi instituída em 2023 para dar conta do processo burocrático, o decreto 450 e o decreto 451 ampliou esta comissão e já, agora no início de abril, todas as instituições, tanto da CAF quanto da Ampesca, Assembleia, Tribunal de Contas, Ministério Público, o próprio representação dos estudantes, eles serão chamados para compor, né, para diversificar um pouco essa comissão inicial ela foi composta somente por membros da secretaria da educação porque a gente precisava dar conta de em dois meses fazer toda a implantação desse sistema não havia tempo para tudo isso mas a comissão ela existe nos dois sistemas ah, foi comentado também sobre um, um teto de índice de carência por curso não existe teto de índice de carência por curso o que existe é um teto de remuneração Renda Bruta per Capita, acho que foi o, o assessor ali. Né? Então, o teto ele não é o índice de carência. Pode ter um estudante com. Aliás, quanto maior o índice de carência, o estudante recebe primeiro. Né? Então, a gente não poderia colocar teto e também não existe nenhuma limitação. O teto ele está na renda bruta per capita e isso está na lei. Né? Então, isso foi discutido e foi aprovado por unanimidade. Ah, Sobre a tramitação dessas mudanças, que ficou acordado aqui, né, a respeito desses dois pontos específicos, só um pedido que a gente possa, é, dentro desse prazo, dessas duas semanas, tal, participar, principalmente a Secretaria é, da Casa Civil... Nós estamos com a diretora de assuntos legislativos aqui também e ela já manifestou a preocupação. Marcos, a gente precisa ver o texto, porque isso pode causar algum impacto né, no processo. E, principalmente, a gente precisa pensar no tempo de implantação. É, em aprovando em abril, ela não vai surtir efeito no primeiro semestre, porque em abril, no dia 20 de abril, termina o prazo de concessão dos benefícios. Então. Já prevê nessa, nessa legislação que ela produza efeito a partir do segundo semestre. Então, isso é bem importante que qualquer alteração que a gente proponha, deputado, ela tenha esse tempo. Né? Porque quando sai a legislação, a gente precisa demandar para o, o CIASC, que é o nosso centro de automação, que faça alterações no programa. Vamos que essa lei saia no dia 10 e surta efeito imediato. A gente precisa suspender todo o programa, parar tudo aquilo que acontece, e aí a gente deixa esses alunos pagando mensalidade e frustrados. Então, só tomar esse cuidado da, da redação e do tempo de implantação. Tá? Uh, uma outra ponderação que também foi feita numa fala, não lembro de quem, acho que foi da própria deputada, quando falou que é, o artigo 170, ou do deputado Pedro Kizay, que já se retirou, ele é um, um programa de acesso à educação superior. Há de se fazer um ajuste nesse nessa narrativa, porque lá no texto constitucional ele está dizendo que o Estado prestará assistência financeira a estudantes matriculados. Então, é, desde nunca, vamos dizer assim, já desde a publicação do artigo 170, ele nunca foi um, um, um programa de acesso. Ele é um programa de permanência para aqueles que já estão matriculados, até porque o Estado não tem ingerência nenhuma sobre a matrícula, sobre o vestibular, então, é, ficaria, imagino que a época que foi discutido até faria sentido. Tá? Respondendo algumas das perguntas, né? o número de documentos já diminuiu, eu já coloquei, a questão da contrapartida do estudante, 20 horas, 2 horas, 4 horas, 6 horas, é uma prerrogativa legal que depende desse diálogo, desse acordo e dessa mudança na legislação. É... E uma colocação que foi feita também é que o percentual de bolsa, aquele 100% ou, ou no Fundes, o percentual que o estudante recebe, ele não é, nunca foi e eu espero que nunca seja por curso. Porque o que baliza a distribuição do percentual não é se o estudante é um estudante de história, de licenciatura ou de medicina é o índice de carência, é a carência dele. Então, quanto maior o estudante não importa, quanto maior o índice de carência do estudante, não importa o curso, o próprio sistema informatizado, ele obriga as instituições a concederem o benefício primeiro para aqueles que são mais carentes, até o limite dos benefícios. Então, não existe essa divisão de percentual: ah, quantas bolsas terão para o curso X ou para o curso Y. Isso não existe. Isso não está nunca, nunca existiu e não existe também na legislação atual. Ah, finalizando aí já chegando na fala do assessor ali do Tonico, vamos lá. É, então existe sim a possibilidade de nós continuarmos abrindo editais para licenciatura. Tá? Faremos isso já é um desejo do secretário e do governador que a gente já trabalhe nesses editais agora já para o segundo semestre. É, existe um quantitativo bastante grande de estudantes que estão, sim, é, sendo beneficiados nesse momento pelos antigos editais, mas existe essa possibilidade e nós vamos trabalhar com isso, vamos fomentar mais ainda esses, essas licenciaturas. No ano passado foi aberto um, né, um único edital, que foi o de letras em alemão, né, em conjunto, inclusive, com a Embaixada da Alemanha e da Áustria. A questão da renda bruta e voltando na fala também que já foi colocada, ela não é uma novidade da Universidade Gratuita. Então, quando o pequeno produtor rural lá ele vem com aquela, é, com aquela renda, com aquela declaração, isso já é já é uma prática desde do Unedu. Unedu também sempre trabalhou com renda bruta. Então, isso continuou nos programas atuais. Se é justo, injusto, se vai mudar ou não, é algo que é a ser discutido. Né? Mas isso sempre aconteceu dessa forma e continua acontecendo agora. Não houve mudança nisso. A, a questão do, do número de vagas, que tanto se discutiu: ah, são 28 mil, são 5 mil, 4 mil, alguma coisa desse tipo. Nós temos o artigo 11 da Lei Complementar 28, ah, da 831 e o artigo 12, se não me falha a memória, é, da Lei 18672 que ele determina o montante de recursos, que é distribuído para o, os programas. No caso da universidade gratuita, nós temos lá no artigo 11, em cada um dos seus incisos, o valor ano a ano. E lá nós temos que aquele valor, ele deve ser utilizado para atendimento de até tantas mil vagas. Então não é um número exato porque nós não sabemos quem é o estudante que vai se inscrever, qual estudante vai ser beneficiado. Então, o até tantas vagas, ele é um parâmetro. E esse parâmetro, ele foi definido, depois de muita discussão com a Secretaria da Fazenda, com os órgãos de governo, fazendo um cálculo histórico dos valores médios de mensalidades, extrapolando para o 100%, de que nós conseguiríamos chegar até aquele valor. Então, ele não é hoje uma cláusula, uma regra condicionante, aquele recurso ele pode como é o até aquele valor ele vai chegar dos 4.500 até os 28 ou até superar em alguns casos dependendo dos estudantes que foram atendidos é, há de se considerar que esta mudança que houve na legislação com a saída ou a retirada dos cursos EAD isso impacta no cálculo que foi feito lá no ano passado porque a média do valor das mensalidades quando nós calculamos nós considerávamos também os cursos EAD que por óbvio, né, todos sabem que é um valor um pouco mais baixo. Como agora nós não temos mais os cursos em EAD sendo atendidos, somente a continuidade daqueles que já estão, a tendência é de que o valor médio das mensalidades ele aumente. Aumentando o valor médio da mensalidade, mantendo o mesmo volume, a tendência é de que o número de estudantes beneficiados diminua. Quando que nós vamos saber disso? Final do primeiro semestre, nós já vamos ter uma boa ideia do que, que isso vai acontecer, qual é o impacto disso. E aí, eu, aí eu, a minha sugestão é: seria um bom momento para sentarmos, alinharmos esses, essas expectativas e já com um dado já consolidado. No início do segundo semestre, nós já vamos ter esse dado bem consolidado. E finalizando, né, retomando lá no primeiro assunto que foi levantado, sobre o cálculo do índice de carência. Quando tu mostrou ali o decreto 470, o decreto 470, de, que, que regulamentava anteriormente o NEDU, ele somente fala de critérios do cálculo do índice de carência. O que, onde está o cálculo do índice de carência, sempre esteve, é em uma portaria. É a portaria 1652 de 2020, da qual, inclusive, o professor César, que aqui está, e o professor Simadon, que hoje é. Secretário de Estado da Educação, à época era presidente da CAF, todos participaram dessa discussão. A Valquíria também fez parte, é, pelas comunitárias, eu acho que o Paulo Ivo também participou. Então, foi um amplo debate. Nós chamamos, convidamos todos os interessados, a, a Controladoria Geral do Estado participou não me lembro se teve representante do Tribunal de Contas, mas eu acredito que sim, Secretaria da Fazenda. Nós passamos meses discutindo, em plena pandemia, foram todas reuniões online, eu devo ter isso tudo gravado, ainda guardado no meu computador, onde se chegou ao consenso de que aquele seria o um modelo que atenderia a essas expectativas. Então, é, é, é bom resgatar essa portaria, ela está no site da sede, tá? portaria 1652-2020, que ela foi adaptada agora para atender ao programa Universidade Gratuita. Não sei se deixei alguma coisa para trás, mas continuo à disposição. Nós vamos ter que terminar porque tem outro evento meia um e eu tinha confirmado até uma, né? Eu só quero, eu ainda tenho algumas dúvidas aqui, mas eu não vou mais polemizar porque a gente vai ter que conversar. Eu só quero que quem que é da Casa Civil que está aqui? fica bem tranquila, tá? Porque tudo que a gente construiu aqui até então sempre foi com o Dr. Marcelo, que agora é o secretário adjunto da adjunto não é, substituto da Casa Civil, acompanhou e também com a Fazenda e com a Administração. Eu proponho sobre esses dois pontos aqui que é, é a questão do, da carga horária dos estudantes, né, Que a gente vai ter que a, nós vamos ter que é, é, acertar o texto aqui, se é quatro horas mensal, se é 20 horas semestral, né que é, tenha, veio, veio propostas aqui para mesa. Eu quero propor aqui que a gente faça em conjunto. Nós, deputados, vamos colocar no papel uma proposta, vamos chamar a que vamos chamar a CAF, a sede a Casa Civil. Porque nós não temos nem objetivo aqui de disputar a versão. A gente quer fazer um projeto que aqui dentro entre redondo e que saia o mais breve possível. Então eu dou essa palavra para vocês para que a gente possa encaminhar. Um, um tempo agora, Sim. Para a gente fazer esse bom de sugestões, tá. Nós conversamos. Como tem essa questão que o Marcos traz, que é para o segundo semestre, a gente ganha um pouco mais de elasticidade aqui para discutir bem. Mas fica aqui pacificado isso, tá? A questão da renda bruta é um debate que vai continuar, a renda bruta não está resolvido, porque mesmo que o Marcos traz aqui na mesa, de que vem de editais anteriores, de programas anteriores, isso não significa que a gente não possa mudar. Né? inclusive porque tem muita gente boa aí que está na expectativa de ter seus filhos estudando e com esse critério pode não conseguir então eu acho que é um debate que a gente vai amadurecendo eu quero destacar que nós recebemos um texto aqui dos estudantes de história da unesco né está aqui depois eu vou fazer a leitura, passar para os colegas deputados. E também veio um documento dos DCS todos do sistema CAF com propostas. E também um terceiro documento, que é do índice de carência, discutindo o renda bruta, aquela composição que eu mencionei. Tudo isso nós vamos considerar para a gente continuar os debates. Ok? Lu, muito obrigada de coração. Quer deixar o um recado? Sim, eu só quero uh, agradecer a oportunidade, colocar a CAF inteiramente à disposição para discussão e a gente não perder o foco do que nos, nos traz até aqui, que é a construção de um grande programa que com certeza impacta a vida de todo mundo. Então, para a gente não, não se apegar no detalhe e se perder do todo, sabe, Lu? É, esse é o meu pedido, assim que a gente tenha muito cuidado e discuta muito. Cada mudança que, que tem que ser feita. Né, e que a gente sempre seja escutado. Porque estamos lá na ponta com os nossos estudantes. Todos eles, né, Vocês... de todos os lugares. Muito obrigada. Vocês podem ter certeza que o Parlamento Catarinense é muito responsável e tem que ter orgulho dos deputados que estão fazendo esse debate. Porque a gente poderia. Né, Fazer um debate inconsequente, né, eleitoreiro ou de rede social, para angariar seguidores. Não é esse o nosso objetivo. Nosso objetivo é na responsabilidade que a gente tem com o dinheiro público e, mais do que isso, com quem de fato merece ter acesso ao ensino superior e não consegue. Esse é o nosso compromisso. Então, em nome do deputado Napoleão, né, deputado Maurício, deputado é, Camilo, eu quero agradecer a presença, Lu, Marcos, Natan, Gabriele, todos vocês que aqui estão. Muito obrigada e a todos que acompanharam também virtualmente. E a casa, muito obrigada também.